Bom dia, seu Paulo. O que você se esconde, então? Estamos aqui, né, cara? Acorda cedo? Tranquilão, né? Opa, já estamos de pé já, né? É vamos bom. Encarar o dia aí, né? Pra render, né? É isso aí. Legal. Bonito seu lugar aqui, viu? É, estamos aí, cara. Sossegado, né? É, tranquilão. Acabou de passar um café, quer tomar? Um cafezinho? Opa, vamos lá. A gente lá. Toma, sim. Então, faça favor, entra aí. Com licença. Fica à vontade. Vai tirar o leite daqui a pouco, não? Se você quiser acompanhar, eu tenho muita coisa pra fazer ainda hoje. É. Pra começar, eu vou na capineira cortar um capim. Hein? Ah, beleza. Entendeu? Depois vou picar, vou preparar o curso, tá? Esperando só você chegar. Legal. Entendeu? Senão você já tinha começado. Não, já tinha começado. Falei, o Chico vai comer. Mas então deixa o café, depois nós toma. Toma uma bolinha. É. Já tá pronto aqui mesmo? Vamos tomar. Opa. Com licença. Fica à vontade. Aí mostra. Aqui é casa humilde, mas é de boa. Bota no copinho que eu já tomo agora. Tá, mas é um dedo, viu? É, né? É um dedo que... Eu já sou elétrico, cara. Ó. Tá bom, isso aí, tá bom? Isso aí, tá bom. Vou tomar um golinho também pro companheiro. Café de roça, né? Café de doce. Doce. Quer um queijinho, quer comer? Não, eu já comi um pouquinho. É? Aí sim. No verão a gente acorda cedo, né? Porque antes das 5 já tá clareando, né? Não, e outra, eu gosto de acordar bem cedo por dois fatores. É, rende mais o serviço, uhum. Tá mais fresco. Tá mais fresco, e verdade. Aí depois eu faço outras coisas, eu ganho o resto do dia, entendeu? Claro, o dia parece que fica maior. Rende mais. E eu sou uma pessoa muito calorenta. Então vou falar pra você, cara, eu tenho que levantar cedo e fazer seguir, porque algo só esquenta eu não aguento. Ô Paulo, você acredita que eu entrevistei um homem que trabalha à noite na enxada? É? À noite. Caramba. Seu Zé do Café, ali no Taquari. Ah, o Zé do Café? Você viu o vídeo que eu fiz com ele? Não, não conheço ele. Você conhece? Dizer, eu conheço ele, é o maior amigão meu, eu já fiz altas coisas com ele já, o Zé do Café. Meu, ele tem 89 anos, ele cara. Ele falou que tem quase 91 anos, cara. É, ele então, é por essa idade aí, e ele trabalha, à noite. Diz não, que ele dorme 3 horas por noite. Não, cara. Ele é doidão, filho. Ó, cara. Ele é meio... Aquilo lá tinha que pegar o DNA dele pra ver o que, que tem doidão. Ali. Não, isso não sabe da maior. Eu tenho maior amizade com ele, sabe? Porque eu ajudei muito ele. Uh-huh. Ele tirava leite, ele criava porco. Eu que ajudei ele a fazer todas essas coisas. Uh-huh. Ele deu uma quebrada legal. Só que ele gosta, né? Ele gosta. Ele gosta. Aquilo lá não pode parar de trabalhar. Não, e eu tenho uma amizade muito boa com ele. Nossa, eu, quando eu vou lá, ele fala assim, chega perto que eu não enxergo muito bem. Aí que eu chego perto dele, que ele vê que é ele, eu falo, ô Paulinho, é você? Daí ele me abraça, entendeu? Bate papo. Ele gosta de mim pra caramba, porque eu ajudei muito ele. Ele é muito legal, né? E ele é... Rapaz, eu vou contar um negócio assim. Você acredita que vão as mulheres procurar ele lá e parece que ele é meio... Eu acredito. Ele é meio fogozão, cara. Você sabe que eu acredito pela energia da pessoa, você sabe isso. Não, você não sabe da maior. Eu fiquei sabendo. Ele tem várias. Não, fiquei sabendo que tem umas mulheres que vai lá, mulher até bem de vida. É. Ajuda ele pra caramba e o homem dá conta do recado, cara. Eu falei, pois não é possível. Olha, eu acho que é, viu? Eu falar pra ele, que o senhor come, hein? Passa pra nós, né? É, já perguntei. Eu acho que é mais o que ele pensa e o que ele faz. Viu? É, cara. Vou colocar uma bota aqui, nós já vamos pra lá. Legal. Você tem até uma fornalhazinha ali, né? Tem uma fornalha, tem uma ducha aí, né? Casa, turma, vem aí. Ah, duchinha aqui, tomar uma água de cachoeira. Um banho. Toma uma cervejada, aí fica meio doidão, já pra lavar aquela água fria ali, ó. É. Aí já cura a ressaca já. Ali tem churrasqueira, fogão de lenha. Tem. Ó, pra quem não conhece, vamos apresentar o Paulo, né? O Paulo é filho do Amado. Eu conheci o Paulo, acho que foi numa festa de... Uma cavalgada, né? Foi cavalgada. Você tava lá com o búfalo. No boi, né? Não, acho que era o búfalo. O búfalo? Antes era, o búfalo era boi. Era os dois, porque a gente tem os dois, né? Eu acho que era o búfalo que você tava, eu ia ficar impressionado. É. E eu falei, ah, vou entrevistar, acho que faz 2 anos já. Faz 2 anos. Aí nós fizemos amizade naquele dia lá, né, Chico? É, e aí ficou. Ficamos amizade, ficou de... aí a gente combinou de fazer alguma coisa, só que não deu muito certo, né? Mas agora deu. Mas aquela ideia que você tinha lá, você queria fazer um clipe pra televisão, acabou aquela ideia, não? Ah, cara, é complicado, né? É. É, a gente tinha vontade, a gente... Não, mas você pode mandar esse vídeo pra eles também, não, com né? certeza. É, que nem eu falo pra você, a minha vida, né, cara? Apesar de eu ter 42 anos, fiz bastante coisa boa, graças a Deus. E algumas coisas que realmente tive que deixar pra trás, né? Uhum. Tive que deixar pra trás. Mas a gente sempre tem que deixar pra trás. Pra ir pra frente tem que largar alguma coisa. É, né? Mas é coisas que no momento não ia virar, entendeu? Uhum. Não ia dar certo. Mas agora eu tô aqui, faço o que eu gosto, é mais calmo, mais tranquilo. E sei lá, se surgiu a oportunidade de novo, né? Você nasceu na roça?
Não, eu nasci em São Paulo. Você nasceu na cidade de São Paulo, quando seu pai estava trabalhando em São Paulo. É, nasci em São Paulo. Só vivi doente naquele lugar lá. Uhum. Aí vim pra São José dos Campos. Mas você nunca vivia assim, ia na casa de vô, de vó, assim, não? Não, sempre... Eles não tinham ainda negócio de chácara ainda, né? Era tudo casa. Era casa. Mas o seu pai nasceu na roça. Então, meu pai nasceu. Só que daí nós viemos pra casa também em São José. Aí começou aquelas brincadeirinhas de meu pai querer comprar o primeiro cavalo, comprar o primeiro cabritinha, e essas coisinhas foi indo. Aí ele foi gostando, tomando gostando, gosto. Gostando, só foi aumentando, aumentando, aumentando. Aí começou fazendo negócio de comprar terreno. Uhum. Foi trabalhando, trabalhando, comprando terreno. Daí, graças a Deus, todo mundo trabalhando junto, ajudando, os terrenos foi tipo assim, aumentando. Sim. De uma chacrinha foi para um sítio foi para um sítio maior e assim foi indo. Uhum. Mas você acompanhava o pai nessas coisas? Não, sempre acompanhei. Sempre. Eu com meu irmão, desde pequeno, nós sofria atrás de cavalo. Porque do jeito que você e seu irmão são, parece que vocês viveram sempre na roça. Não, então, mas a gente morava na cidade e tinha um pastão assim que a gente arrendava. E o pai sempre fazia rolo de cavalo e trocava todo dia cavalo, vendia, né? Aí eu com o meu irmão era pequeno, daí nós levantava cedo, tipo uma hora dessa, e tomava café, o pai falava assim, pega o cabresto, vai lá buscar os cavalos pra nós tratar. Pra nós era uma alegria. É, lógico. Aí a gente chegava lá no que pastão, cara, um pastão imenso, mas imenso mesmo. Eu até peguei pavor de cavalo. O meu irmão ainda gosta. Por quê? Aquele pastão imenso... Vocês a pé? A pé, com a cordinha. Aí você chegava lá, você via a tropa. Aí você chegava pertinho deles, eles pá, sumia. Ia lá lógico. No final do outro passo. É. Aí você chegava lá e eles corriam pra cá. E como que você dava um jeito de pegar, então? Aí a gente chegava em casa varado de fome, cansado, umas 3 horas da tarde. Desde cedo. Conseguia pegar? Conseguia pegar. Aí chegava lá pra dar de comida, pra dar comida pra eles ainda. Ai, aí dava uma voltinha por ali, o pai leva lá e solta de novo. Nossa. Vocês gostavam, mas e sofria. Gostava, só que sofria. Aí depois cada um foi crescendo, foi tomando seu rumo. O pai foi meio parando pro negócio de casa, imóvel. Meu irmão ficou nos rolos de cavalo. E eu curti a vida. Uhum. Até que um dia eu peguei e falei assim, ah, vou vender o meu carro, que eu tinha um golzinho amarelo, uma sonzeira, né? Eu aprontava pra caramba. Aí eu fui e vendi o gol, tava sem serviço. Peguei e falei assim, sabe uma coisa? Vou comprar umas vacas pra mim. Ah, é? Mas você já tinha tirado leite? Já, sempre desde pequeno, eu ia no meus tios, né? Ah, que é tio da minha mãe. Tá vendo? É isso aí que eu tô falando pra você. Ah, tá. Você então, teve o convívio, né? Tive que quando eu ia no sítio da minha tia Maria, que eu gosto muito, os filhos dela e as meninas levantavam cedo pra ir pro curral pra mexer, e eu já pulava da cama e ia também. Só que chegava lá e eles não deixavam eu pôr a mão, porque eles falavam que eu não sabia nada, né? Aí foi assim que eu fui gostando. Daí peguei, vendi o carro, comecei com duas novilhas. Aí entrei numa loja de sapato, o dinheiro que entrava fui... Mas eu botava onde? Que passo que era as novilhas? Então, o meu pai já tinha um terreninho já. Ah. Já tinha um terreninho. Aí você colocava as novilhas colocava lá. Colocava lá. Tava enxertada já? É. Aí conforme ele foi arrumando espaço maior e o dinheirinho foi entrando, eu fui comprando, comprando, comprando. Aí foi indo, cara. Aí foi essa história. Aí deu nisso aqui? Aí deu, chegou nisso daqui. Vamos mostrar isso aqui então? Vamos deixamos lá. Muitos pra trás, né? Ah, é? É, deixamos muito pra trás. Só que o meu pai, como ele é um cara roleiro, ele não para, eu tive que chegar nele e falar assim, pai, para. Essa aqui eu quero. Não, né? Esse aqui vai ficar, chega. É. Entendeu? Porque eu trabalhava, arrumava um dinheirinho de indenização, essas coisas, dentro do sítio. Aí ficava bonitinho, arrumadinho, legalzinho, tudo, vendia. Aí pegava outro, tudo arrebentado de novo. Tudo detonado. Aí eu ia... arrumava. Pauleira, arrumava, vendia. Mas bom, aí, é gostoso fazer isso, né? Então, mas uma hora uma tem hora... que parar, porque senão você fica velho e não tem nada. Mas você tá longe de ficar velho então, ainda. Então, mas mesmo assim, o tempo passa, né? Aí eu peguei e falei, não, pai, agora parte daí, segura. Aí eu tinha o meu gato, comecei a mexer, daí vem outra história. Aí eu, através da televisão, dos leilão, essas coisas, eu me apaixonei pela raça girleiteiro. Ah. Aí foi na onde comecei outra história. Vendi tudo que eu tinha pra começar com um casalzinho. Hoje tem isso daí que você viu aí logo, é na entrada aí. Legal, vou mostrar lá depois então. Depois não, agora né? Você vai pegar o quê? Um chapéu, alguma coisa? Não, eu vou assim mesmo. Vamos lá então. Então, você quer ver o terreno aqui, o sítio? Não, vamos fazer o que você tem que vamos fazer. Vamos lá fazer então? Vamos lá fazer, porque... Então, aqui uma ducha, você sabe, abriu aqui, ó. Quer que eu abro ali pra você ver a água? Abre lá pra ver. Vai cair uma água suja, mas já que limpa. É. Nossa, é uma massagem, hein? É. Entendeu? Chega aí.
24 horas desse jeito aí, pode deixar. Tá sujo por causa da chuva, mas dá aquela limpa, entendeu? Legal. Fica limpinho. Pode fechar, pode fechar. Pode fechar. Então, filho, vamos descer lá, que lá nós começa o batente lá. Vamos lá, vamos lá. Lá você vai acompanhando. Você trabalha sem chapéu? Trabalho porque eu não sou muito acostumado a andar a usar com chapéu, sabe? Sei. O chapéu eu gosto assim quando eu vou pra algum evento. Ah, pá. É, aí fica sim. Bonito, né? É, só pra dar não um é tapa. Pra proteger do sol. Mas é acostumado, cara. Ô Paulo, não sei se você quer falar, mas você trabalha sozinho aqui? Você vive trabalho sozinho? Sozinho, cara. É? É, aqui eu trabalho sozinho. Aqui é sua moradia também? É, minha moradia, é. Aí aqui o que que eu fiz? Eu agora arrumei um trampo ali no em Monteiro, na casa de ração. Aqui do lado, né? É do lado. E eu consigo conciliar as duas coisas que eu gosto, né, cara? Sei. Que é mexer aqui na roça e lá o pessoal é muito bom, o público que eu mexo é muito bom. Uhum. Aí eu mexo com medicamento, mexo com ração. Então sei. Já tá englobado tudo no mesmo assunto. No mesmo assunto, então, é gostoso, cara. Mas aí você trouxe uma questão, assim, você foi procurar por quê? Pra complementar a renda? Isso, porque... pra complementar a renda. Porque o leite aqui não dá dano. Não, o leite é o seguinte, a gente tá num lugar, cara, onde que tipo assim... Todo mundo produz. É um produto, não, é um produto bom, só que hoje em dia tá pegando um negócio de qualidade. Sei. Entendeu? Todo mundo tira leite, mas se não tiver qualidade vai ficar para trás. Entendeu? Então a gente investe em genética, num gado bom, para ter... Você já faz que... em artificial, inseminação? É, inseminação artificial, fazer ATF. Aí o que que acontece? Eles pedem qualidade do leite. Aí a gente vai atender o que eles querem. Só que daí a gente exige o preço também bom, entendeu? Uhum. Até agora tá dando para se manter eu e elas, né? Dá para se manter os dois. Mas se for querer fazer algo mais afora, assim, que nem eu pretendo, né? Um caso, precisa arrumar um carro, uma moto. Eu tô querendo dar uma arrumada na minha casa também. Esse ano eu fiz o mangueiro. Isso aqui era só um mangueiro tudo velho. Sei. Tudo podre. Aí esse ano eu já fiz ele. Gastei bastante madeira aqui, ó. Esse ano eu fiz o mangueiro. Agora o ano que vem eu pretendo arrumar minha casa. Casa. E assim eu vou indo. Então esse é um dinheiro extra. Uhum. Esse é um dinheiro que eu tenho que tirar de fora. Tá. Entendeu? Pra investir aqui. Pra investir. Agora... O dinheiro até do leite vai dar uma aumentada boa. Porque eu peguei um cara que dá mais valor no produto e eu melhorei o gado, entendeu? Eu peguei um gado com potencial de leite maior. Tá, e o que, que esse cara faz com o leite? Faz queijo? Não, esse rapaz, ele transfere, ele leva o leite dele pra usina, né? Ah. É onde é pasteurizado, ensacado. Tá, não é da cooperativa, não, então. Não. É de uma cooperativa de outro nome, sem ser... Sei, se essa grande sem ser que essa tem. Uma aí é uma pequena. Uma outra, tá. Entendeu? E eles pagam melhor o leite. Paga melhor. Só que eles exigem qualidade pra caramba. Essa Gir Leiteiro, eu já escuto esse nome faz muitos anos, acho que desde que eu era pequeno eu escuto. Sim. Qual que é a vantagem dele? É rusticidade? Então, o Gir Leiteiro é um gado originalizado da Índia, né? É. Então, isso o que que acontece? Por que que me chamou a atenção? Quando eu comecei a ver, eu olhava pela televisão, eu achava muito bonito por ser dócil, com potencial de leite bom, apesar que o potencial de leite dele não é a longo prazo, é a curto prazo. Só que tem as suas vantagens, se adapta a qualquer clima, qualquer região, difícil ficar doente. Pois é, rusticidade. Entendeu? Né? Difícil, doença de casco, carrapato, é difícil de muitas doenças, entendeu? E é diferente, você vê que é um gado diferente. Você vê um gado, né? Um gado cabeça redonda, chifre pra trás, ele é diferente dos outros. Olha lá pra você ver. E as vacas. Você vê pelo boi, ó. Olha lá pra você ver um boi gir leiteiro. Olha lá pra você ver o jeito dele. Uhum. E olha pra você ver uma vaca comum do lado dele. A vaca comum do lado direito, aquela preta ali? Não, é aquela moura lá. Ah, a moura. A moura que tá olhando pra cá, entendeu? Então pra você ver, é um gado que tipo assim, ele não tem maldade, entendeu? E caso. Algum estranho a gente, assim, queira pegar a gente, você vê que o chifre é pra trás, já não machuca, já né? Já não machuca, pode crer. Então, esses são os puros. Porque o cruzamento daquele touro que você viu ali, com essa vaca pintada que tem aqui dentro, aqui uma vaca pintada, uma holandesa, aí sai o girolando. Ah, que é o meio sangue, que é aquela moura que tá do lado dele lá, ó. Uhum. Entendeu? O cruzamento dos dois, o touro gir... Com a vaca holandesa. A vaca holandesa. Sai o girolando, que é aquela do lado lá. Pega o alto poder genético e de alta produção do holandês com a rusticidade do gir, dá o meio sangue. O que, que é o meio sangue? É um gado também bom de leite e mais rústico, que aguenta mais pancada. Beleza. Entendeu?
E a vaca do Gir, ela não é brava também. A vaca do Gir é o seguinte... Não é igual do Nelore, não, né? Não, o Nelore é revoltado, né? É. O gado é revoltado. É. O gado Gir é o seguinte, ele é muito amoroso com os vizinhos. É. Muito amoroso. E mas... com o retireiro. Não. Então, é questão de seguinte, é, os temperamentos deles vai de genética. Sei, algum... Tem alguns que é uma peste. Sei. Desculpa falar, mas... É igual gente, alguns... né? É, mas tem alguns que, cara... É um anjo. Não, você vai ver, daqui a pouco eu vou ordenhar aí, é na máquina, porque eu não tiro mais na mão. As coisas modernizou, a gente tem que acompanhar um pouco, porque senão a gente vai ficando pra trás. Em casa que eu falei pra você, em qualidade de leite, entendeu? Hoje em dia a gente usa a máquina. Aí eu vou mostrar pra você que eu tiro leite sem amarrar a perna. Sem amarrar? Sem amarrar a perna, então, você vai ver isso daí, então é entendeu? É dócil mesmo. Viu? Porque a gente fez curso esse tempo atrás, até o meu professor Ari, que eu gosto muito dele, é uma pessoa que me ensinou bastante. Ele falou que todo lugar que ele faz, o pro leite, essas coisas, não se amarra a perna de vaca. Porque se fala peia, né? Peia. Não se apeia a vaca. É. Aí eu tentei incrementar, né? Implantar esse sistema aqui e o gado aceitou. Falei, nossa, que tão legal. Tranquilo. É bom que elas ficam mais relaxadas ainda. Tá, vou é cortar um capim agora, você vai comigo? Vamos, claro, bora. Claro. Vou cortar só um fechinho pra me complementar com o silo. Que eu dou silagem. Você que ensila mesmo? Não, eu compro você esses filos, sabe? Né? Deixa eu ver se tem um saco ali. Acho que vai ser isso aqui mesmo. Eu usei pra lixo. Esse filo eu vou... Eu achei a maneira mais fácil, o Chico, de comprar. Do que fazer. Porque o preço tá bom. Uhum. Porque pra fazer o silo hoje vai muito caro. É muito caro. É, você tem que ter mão de obra, entendeu? Né? E outro, você briga. Mão de obra que é difícil, você não acha? Você tem que controlar para dar certo também, né? Mão de obra que é difícil, que não acha. Semente é caro. Trator. Aí tá bonito, plantado certinho. O que que acontece? Você tem que brigar com os bichos da natureza, que é o porco, o macaquinho, a pomba. Macaquinho? É, tem um macaquinho que ele chega lá, ele abre assim a... A silagem? Não, ele abre o milho. Ah, tá. E come tudinho. Tá. Deixa só a espiga. Tem o pombo, o macaquinho, o porco. Maritaca. Maritaca. Então o que que acontece? O ladrão também. É, não, é verdade. O povo também mete a mão. O povo também. Mete a mão, é verdade. Então o que que acontece? Você investe muito e o retorno risco. É pouco. É. Então deixa mais para esses camaradas que mexem só com né? isso. É. Que eles já têm, né? Trator, tem esquema, gente que olha, né? Tem tudo. A gente vai lá, compra deles e para nós é bem mais fácil. Tá certo. Entendeu? É silagem do que eles compram? Silagem de milho. Milho, né? É. Só que agora eu vou comprar, eu coloco um pouquinho de capim, eu aproveito o capim que tá num patamar bom, que ele tá bem molinho. Aí você... Aí eu misturo. Mistura, entendeu? É. Porque se ficar velho também, o gado come, mas não tem nutriente nenhum. Verdade. Entendeu? Então a gente vai fazendo isso. Deixa eu pegar uma luva aqui. Bora, você vai trazer no... É perto? Você vai trazer no ombro? Vou trazer nas costas. Ah, só pegar uma cordinha, só pra me amarrar aqui. Ué, a enxada tá lá já. O facão já deixo lá. Aí, facão. O facão já deixo lá. Olha o ciúme, olha o ciúme, olha o ciúme. Olha o ciúme. Olha o ciúme. Olha o ciúme. É, se eu começar tudo, vou ter que ir lá. Arrumar minha água, cara. A água tem muita pressão, ela às vezes desmendou alguma coisa. Pois é, na roça a água é um negócio que vive dando problema, né? É, e por mais que você arruma, sempre né, a pressão dela é forte. Eu tô mudando de um lugar ali por causa da água agora. Então, ô Chico, quando eu comecei com esse gado aí, me chamaram de louco. Sabe por quê? Por causa da raça? É, não, assim ó. Eu tinha umas, quer ver? Tinha umas 25, 30 cabeças. Quantas você tem hoje? Desse tipo aqui, entendeu? Desse tipo da preta da aqui. Da preta aqui. É. E tinha algumas que era parecida com o Gir, só que não tinha pedigree. Ah, era tá. Um gado comum. Sei. Aí eu dei 19 a truco de uma. O quê? 19. E ela morreu ainda depois. Meu, mas... Saiu um caminhão daqui. Mas por que que você deu 19? Não, porque pra dar o valor dela, que eu peguei uma com pedigree. Ah, eu porque... dei 19 simples. E ela morreu? Morreu ainda. Eu dei 19 simples... Numa com pedigree, ela criou aqui. Era pra você desistir, né, cara? Ixi, ó, o que eu já perdi de gado aqui, desse gado Gir, entendeu? Assim, de valores altos. Cara, se fosse ver, o cara já desanimava. Mas eu fico imaginando por outro lado.
Se eles tiverem saúde, todo ano eles estão criando. Aí eu reponho. Ah. Só questão de paciência. É que paciência. É. Nossa, cara. Meu irmão falou assim, nossa, o dia que meu pai tava aqui, meu pai falou assim, o cara trocar 19, saiu num caminhão a trucudum, ele não tem... Ele não entendeu, não é, né? Não é muito certo, não. Só que daí aquele negócio de genética, entendeu? Papapá, pra você ver. Se você fizer uma... Você pegar um gado que nem aquela dali, que ela não via, tá enchendo paparia. Você fazer uma aspiração nela, que ela vai ser uma douradua. O que, que é aspiração? Então, são hormônios que a gente aplica numa vaca, e ela cicla vários tipos de hormônio dentro dela, o hormônio cicla dentro dela. Então é coletado ócitos que no laboratório transformam-se em embrião. Então uma vaca dessa, se na monta é natural, ela emprenha um bezerro por ano, se ela for uma doadora boa, dá para fazer 5, 6, 7 embrião. Por isso que você já estava pensando. Isso, e colocar nas barrigas de aluguel. Então ela dá 7, 8 filhos por ano. Entendi. Então é muito rápido. Você fez isso depois? Não, eu não fiz isso, entendeu? Porque tipo assim, vai o sistema de... a gente tem que pegar umas pessoas qualificadas para fazer isso aí, entendeu? Pessoal de laboratório, técnico, entendeu? Outro tipo de veterinário. Leva um certo gasto, um certo tempo. Então eu levo no natural mesmo. Sei. Deixo elas no natural, um por ano tá bom. Porque se eu for pegar cada uma e tirar 5, 6 por ano, cara, daqui a pouco tem nem lugar para pôr. Você não quer ficar rico rápido, não, né? Não, eu não penso muito em dinheiro, não. Penso mais em viver bem, cara. Viver bem, né, cara? Porque toda vez que eu pensei em correr atrás de dinheiro, e trabalhar, e fazer isso, e fazer aquilo... Se deu mal. Não, eu tinha bastante as coisas, tinha status... Mas não conseguia usufruir? Não, cara, dava tudo errado. É? Hoje, o pouco, eu sou mais feliz. Mas você sabe que comigo é a mesma coisa? Cara, trabalhava em fábrica, carro do ano, mulherada, curtia, papapá, só vivia, ou vivia pra trabalhar, pra arrumar carro, ou pra se dar bem com a mulherada. Aí beleza, curtia tudo, carro bom, mulherada, curtia tudo, beleza. Final do mês você olhar, cara, é só conta pra pagar e você não tinha nada, você só tinha aquilo ali. Olha isso. Agora hoje você tem o pouco, mas é feliz. Mas tá bem. Tá tranquilo. Tá certo, isso você é muito bom. Você tem paz de espírito, cara, é a melhor coisa que tem. É isso aí. Eu acho que isso foi a coisa mais importante que eu vim fazer aqui, viu? Então, foi cara... falar isso aí. Não, é verdade, porque tipo assim, a vida é um ensinamento pra gente. Entendeu? A vida é um ensinamento. Então cada um segue da maneira que quer, que gosta. Entendeu? E cada um aprende de um jeito, aprende de um jeito. Então eu tava pensando o seguinte, cara. É daquele esquema. Cada um vive do que jeito que quer. Muitos que trabalham, correm, lutam... Tá certo, Deus abençoe eles, que dê tudo certo. Só que se você parar assim e olhar pra trás, você vai falar, puxa vida, eu deixei os outros ricos, eu agora tô bem, mas eu deixei mais rico quem ficou pra trás do que eu. E agora eu já tô numa certa idade, até que eu não fiz muito. Então você tem que aproveitar e fazer agora, cara. Pra pelo menos você ser feliz. Claro. Um pouco, mas ser feliz. É isso que eu penso, a gente tem que ser feliz quando a gente tá fazendo as coisas. É. Não é pra falar assim, não, eu vou fazer isso porque daqui não sei quantos anos eu vou ficar bem, vou ser feliz. Ou é feliz agora ou não existe. É, que nem eu falo pra você. Então hoje em dia o que que acontece? Porque tem muitas pessoas que não se dá bem com outros. Porque tipo assim, o dinheiro sobe pra cabeça. E muitas querem ter status, né, cara? Entendeu? Sim. Não quer sempre estar... A ilusão do status, é, do poder. É, quer sempre estar na mídia, quer sempre estar por cima, quer sempre estar se dando bem, entendeu? Então é complicado. A pessoa hoje, ela não pensa em se sentir bem. Ela pensa em mostrar bem que ela está bem. É, pros mostrar outros. Que está bem, né? Entendeu? Então o que que acontece? Isso é uma armadilha. É uma armadilha, cara. É uma armadilha. E aí, você tem quanto de terra aqui, ô Paulo? Quanto você usa de terra? São 8,5 hectares. Quase 4 alqueires. E tem esse pasto também de um amigo meu. Cara muito gente boa. Aluga um pastozinho. Isso, ele me arruma também aí pra colocar aquele gado que você viu lá. Sei. Que é um gado solteiro. Né, que tem vaca com bezerro, vaca que tá emprenhada. Eu uso esse pasto aqui. E eu cuido pra ele aqui também. Legal. E aí, quantas cabeças você tá assim, entre dando leite e eu... Então, esse ano... Esse ano eu tava com 32 cabeças. Fora o que morreu, alguma coisa que aconteceu. Tinha até mais. Só que daí o que que aconteceu? Aí eu peguei e precisei fazer o curral novo, né? Que... Aí vendeu um pouco. Vendi um pouco, fiz o curral. E troquei também um pouco de gado. Peguei um gado mais fundo.
mas de fundo. O que, que é gado de fundo? Gado de fundo é um gado mais fraco. Mais fraco. É um gado que faz tempo que você tá com ele e o retorno tá demorando muito. Tá. Então eu, como eu vivo do leite, eu falei, não, se eu dependo do leite, eu vou atrás do que... Do leite. Do que interessa, né? Então eu vou pegar esse gado que tá aqui praticamente estacionado, parado. E certo. Vou vender ele e vou comprar a vaca produzindo. Foi o que eu fiz. Tá certo. Chico, aqui é a capineirinha. Ah, a capineirinha tá novinha, né? Tá novinha. Tá no jeito que eles gostam de comer. Tá no jeito que eles gostam. Mas tem umas partes maiores aqui dentro aqui. E aí eu vou cortar ali. Pode entrar aí. Seu trigo certinho. Isso aqui é o napié, não? Esse daqui é o napié misturado com camerão. A capineira ela tá um pouco cansada, tá? Cansada que eu falo assim. Ela tá precisando de um adubo, né? Precisando de um adubo. Dá pra ver mesmo. Mas aí o que que acontece? Você não espalha na capineira aqui? Então, mas o... Não tá tendo tempo. Não tô tendo tempo. Sabia. A mão de obra é complicada, porque não acha. E tem dois fatores. O esterco de vaca é um adubão. Muito bom. Só que ele ajuda o mato a crescer com mais intensidade. É, aí você precisa dar uma aí limpada. Aí eu uso... Então, aí já tem que limpar. Não vai falar aí... que você usa... Mata-mata. Não, o adubo. É. Adubo de cobertura. Ah, de cobertura. Porque daí ele faz crescer só o capim. Sei. Entendeu? Só a vegetação que você precisa. A vegetação daninha, não. Essa aí eu não conhecia esse jeito, não. Então, é. É pra quem não tem mão de obra, né? Então, é. O esterco de vaca é o seguinte, é muito bom. Só que é aquele esquema, né, cara? Cresce demais o capim. Aí eu jogo adubo de cobertura. Você não contrata alguém de vez em quando para mim te ajudar, não? Às vezes eu chamo sim. Agora vai dar uma folguinha no bolso. Ah. Aí vai dar para ajudar. Mas mesmo assim, ô Chico, você estando com dinheiro, você não acha pessoas qualificadas para fazer, cara? Eu dou muito valor nesse trabalho assim, de pessoas assim, sabe? É. Porque para enfrentar mesmo, cara, um exemplo. Com a capineira dessa, você limpar por baixo, roçar um pasto. Com o calor que anda fazendo ultimamente aí, o cara tem que ser sacudido mesmo, cara. Cara que já é acostumado. E tá diminuindo as pessoas. É, tá diminuindo. Né? Tem gente que não quer trabalhar e outra. É. Tem algum que tá disposto, mas não conhece bem o trabalho, né? Não, e outra também. Os caras só querem saber de beber, né, cara? Ah, é? É, só tem pinguça aí, os caras não querem saber trabalhar. Mas é. Eu dou valor e pago legal, e pago bem os caras que faz serviço bem feito. Pode falar quantos pagam por dia, não? Pode. Quanto dá, estou pagando? 80, 100 reais. 80, 100. Entendeu? Tem um cara aqui, esse é fera, cara. Ele e os irmãos dele, é brincadeira. É, só que ele ainda é top. Ele, eu nunca vi, eu até falei pra ele, o nome dele chama Silvio, um amigo meu. Eu gosto dele pra caramba, como se fosse meu irmão. Aí eu sou daquela opinião, ele é o seguinte... Ele é aquele cara que você pede serviço pra ele e você pode sair embora. A hora que você volta, tá melhor do que você queria e o que você tinha pensado. O cara parece que adivinha com o que você quer. Nossa. O cara adivinha, cara. Esse caprichoso, você devia ser sócio desse cara aí, rapaz. Não, esse cara é top. Só que ele tá cegado, ó, trabalhando de empregado. Ele já tá bem de vida. Agora ele só falou que só vai fazer o que der vontade. É. Ele atendeu os amigos. Uhum. Pra mim, ele faz alguma coisinha, pro seu namoro ele faz. Mas ele já tá tranquilo. Você devia ser sócio do cara desse, meu. É um cara de boa, cara. Só que você precisa ver como é que ele é caprichoso, cara. E bom pra trabalhar. Um exemplo, tem o curral, ele que ajudou eu fazer. Sei. Ó, sistema de roçado, valeta, cerca, tudo. Roçada na foice, no penado? É, eu não gosto de maquininho dele, é só na foice. Ele não gosta de maquininha. Não. Cara, mas tipo assim, você fala pro Silvio, preciso fazer isso, isso, isso. Você não precisa falar que jeito que você quer. Ele parece que adivinha. Você pode pegar, entrar seu carro e resolver outras coisas. A hora que você chega de tarde, tá melhor do que você queria. Nossa. E outro, ele chega às 7h30, 8 horas, meio-dia, 2 horas, ele vai embora. Ah. Entendeu? Ele não cobra o dia, nada. Ele trabalha do jeito que ele quer. Sem ficar em cima dele, nada. Sei. Mas deixa ele tranquilo, porque o cara é fera. Que legal, hein? O cara sabe trabalhar, cara.
E você pergunta pra ele, tem certas coisas que você pergunta pra ele que não perguntei, Chico. Negócio de curral, de encaixe, essas coisas certinhas, né? Eu falei, Silvio, não, você aprendeu isso, ah, olhando os outros. Mas é assim que aprende. Vai você ver? É. É o que eu falo, a melhor escola é a vida. Então? Ah, não, olhando os outros, falei, puxa vida, rapaz. Como é que pode, né? Esse pedaço que é mais úmido aqui, que é mais perto do brejo, Chico. Aí. Aqui o capim é melhor. Ele parece que já é adubado por natureza. E aí, tem água, né? Disponível. Você já deu esse bastão aqui? Essa, o lírio do brejo? O bastão é bom. Ele ajuda a gente na época da seca. Mas diz é a única que... coisa que salva a gente aí na época da seca. Mas diz que alimento mesmo não é, né? Olha, eu vi na internet, tem 5% de proteína. Ah, é? Tem. Já é alguma coisa. Já então. É alguma coisa. E outra, o gado come bem picadinho, come por cima, tudo. Só não pode dar em excesso. Sei. Porque ele é meio ardulento, sabe? É, ele tem. Ele é meio ardume. É, tem mesmo. Então pode dar alguma diferencinha no leite, se der só ele. Tem cavalo ou não? Tem um só. Um gordinho, tá lá pra cima. Gordinho? É. Esse cavalinho, cara, a história dele foi legal. Um cavalinho pequenininho que eu comprei ele, ele tava sofrendo numa fazenda, sabe? Ele era pequenininho e o cara judiava muito dele, ele tava magro, pele e osso. Ele puxava uma carroça de ferro, cara, cheinho de capim e magro, e o cara metendo pau. Aí um dia eu precisava de um cavalinho, eu fui e apanhei ele. Aí trouxe aqui, deixei ele gordinho, tudo bonitinho, porque, por isso que o nome dele ficou gordinho, porque ele é pequenininho. Porque ele engordou, né? Aí eu comprei uma caminhonetinha, não tinha mais serviço pra ele. Aí eu peguei e vendi ele. Aí virava e mexia, eu pensava nele, sabe? Porque foi um cavalinho que ajudou muito, cara. Ah, é? Ajudou, e me ajudou pra arregaçar no começo, que ele me ajudou muito. Que legal. Aí eu ficava pensando nele assim, pá, pá, pá. Aí um dia o meu irmão chegou e falou assim, ó, vou contar um negócio que você nem acredita. Pra você, o que que é? Eles iam matar esse cavalo? Não, eu sei onde tá o gordinho. O gordinho tá na... O gordinho que é cavalinho seu, ele tá meio veinho, mas eu sei onde que ele tá. Tá na casa de um amigo meu. Eu falei assim, vai lá e compra pra mim. Ah, mas porque você vendeu ele, eu não... É, eu perdi porque eu não tá... Não, eu vendi ele porque eu não tava usando. Tá, ele entendi. Tava à toa. É, eu perdi, é. Aí depois de um bom tempo eu fui vendo, analisando o que que cavalinho ajudou a fazer aqui, cara. Porque ele me ajudou muito. Aí bateu uma saudade, sabe? Aí eu peguei e falei, meu irmão, não, vai lá e busca ele de volta. Compra, pode comprar ele lá que eu pago ele. Que legal. Aí eu dei uma vaca nele, cara. Você deu aí uma vaca nele? Dei. Aí o meu irmão chegou e falou assim, ah, tá lá o cavalinho. Aí ele falou assim, eu não acredito, deve ter matado ele já, cara. Ele não é ele não, você tá com zoeira. Aí meu irmão pegou, levou lá na varja, lá chegou lá, chamou ele assim, ele veio pertinho assim. Aí eu olhei e falei, era ele mesmo, rapaz, mas nossa, deu um negócio ruim, os olhos até encheu d'água. Que legal. Falei, puxa vida, eu não imaginava que você tava vivo, cara, vambora. Agora ele tá... Eu falei que eu ia buscar você de volta e busquei mesmo. Agora ele vai morrer aí. Tá na aposentadoria aqui, então. É, agora ele vai morrer aí. Mas mesmo assim, se eu precisar dele, coitado, põe muito carro aí no... Põe muito carro no chinelo. Pra trás aí no chinelo. É uma máquina, um gorduchinho pequenininho, forte pra caramba. Vambora, Chico. Cuidado de cair no brejo aí. Não. É ruim que eu caio. Ah, vou aproveitar que você caiu. Eu falo pra você fechar a porteira ali. Eu fecho. A tronqueira ali, né? Deixa aí que eu fecho depois. Então, como eu tava falando pra você, você lembra que eu sempre fui conhecer a família nossa, você lembra que eu sempre que eu mexia com música, né? Pois é, tava esperando você cantar, né? Então, rapaz, o negócio de cantar é... Às vezes a gente canta assim, brinca assim, por farra, assim, mesmo com os amigos, tudo assim. Mas foi um negócio que eu investi legal, viu, Chico? Você investiu na música? Ah, investi, cara. Só que, infelizmente, eu apostei tudo que eu tinha num parceiro que era bom. Bom, mas bom mesmo. Porque você canta, você não toca, né? Não, eu só canto. E tive elogio de muita gente boa, cara. Tive elogio de maestro Teodoro Sampaio. Sei. Tive elogio da Fátima Leão. Só nego da mídia aí, cara. E ué, eu postei mas... tudo nesse moleque, sabe? Uhum. Postei tudo. Larguei do Big Brother, que eu fiz inscrição, fui chamado, mas larguei mão. A Embraer me chamou, trabalhei um tempo lá, meti o pé, vim embora. Pra fazer o que eu gosto, que é aqui na roça e mexer com a carreira de músico. Aham. Uhum. Só que é fogo, cara. Você pega uma pessoa que não tem a mesma cabeça que o seu, é complicado. Não deu certo a parceria. Ah, não tem jeito. A pessoa... Olha lá, o Fusquinha vem vindo. Vamos deixar passar. Aqui que isso aqui
É a cara da roça mesmo, né? Aqui é o pessoal. É o Fusca. Ah. Bom dia. Esse é o melhor carro da roça. Esse é o melhor carro. Vira e meia, nós tá ajudando os parceiros aí pra estrada aí, mas são tudo amigos. Ah, nós puxa na carroça, puxa no cavalo, o carro deles, um reboca o outro e assim vai. Mas e aí não deu certo a parceria? Não deu certo, cara, porque tipo assim, a gente tava num ramo legal, porque a gente só recebia elogio, entendeu? Mas a pessoa foi ficando pra trás, não quis saber estudar, não quis saber de ir atrás, entendeu? Pesava mais só a curtição. Sim. A curtição era em primeiro lugar do que eu levava como profissional. Uhum. A pessoa levava como curtição. Entendeu? Aí chegou uma hora que você fala assim, bom, vamos parar que eu tô bancando palhaço, né, cara? Sim. Então deixa quieto. Aí larguei mão, vim pro cantinho aqui, tô tranquilo. Mas você ainda canta, né? É, de vez em quando a gente brinca. Para vocês dois. De vez em quando a gente brinca lá com os amigos, primos lá no rancho do pai, lá que nem você já participou muitas então, vezes com a gente lá. Eu gravei uma vez, mas eu quero, antes de ir embora, eu quero que você cante de novo. Cantar de novo? É, porque aqui eu não sei o canto, né? Mas não... deixa nós ajeitar o restante das coisas lá. Aí depois nós Não, claro, não é agora não. Nós canta agora motinha. Tem trabalho pra fazer, né? Tem, senão daqui a pouco elas começam a berrar demais. Nossa, já tá atrasado, né? É, cuidado, senhor, que tá vendo a frente. Opa, bom dia. Aí, Chico, é que nem aquela música que eu falei pra você aquela vez lá. Cadê você? Aqui. Olha lá. Vida que pedi a Deus, veio o melhor que encomenda. Consegui um sítiozinho, um arremendo de fazenda. Mas pra mim é um paraíso, da mais preciosa prenda. Tudo que quero aqui tenho, eu não preciso de renda. 20 vaquinhas de leite, pastão formado no bengo. Cavalo bom arriado, um alazão que é meu dengo. Dois cachorros nacional pra correr anta e cateto. Só falta minha querida nessa terra prometida. Mas é o seu retrato mesmo. Eu tava até enrolando aqui pra perguntar se você não tava esperando ela. Quem sabe uma hora ela aparece, né? Mas você tá aberto, né? Tô aberto. Tem que tá. Eu sou um pouco exigente, mas exigente com confiança, entendeu? Tá, por isso que tá demorando então, né? É, mas sabe por que eu sou exigente? Porque eu sou tipo assim. Eu pretendo fazer coisas que eu aprendi e fazer e não fazer coisas que eu vi. Tá. Pra que tudo dê certo. Sim, se é pra não fazer o erro dos outros, não, né? Não fazer erro dos outros que eu vejo demais por aí. Tá certo. Entendeu? Então eu quero fazer o que eu realmente sei e eu não quero fazer o que eu vejo por aí. Por quê? Pra dar certo. Não enrola muito não. Você tá com quanto? 41? 42, é. Ih, mas tô com pique, velho. Tá com pique, hein? Você é igual o Zé do Café? Eu que nem o Zé do Café. Eu tenho 39 anos, o velho tá forte. Eu tô com 42, dou pra brigar bem. Tá bom. É que entra aquele esquema, entendeu? Que nem eu tava falando com você logo atrás. O status. A pessoa não precisa ser bonita, não precisa ser tudo. Entendeu? Ó, aqui eu acho que tem que ser trabalhadeira, né? Então, com certeza. Só que é um esquema pra homem, pra você ver, uma pessoa como eu. Esse daqui é o meu estilo que você tá vendo, que você mostra. Agora é difícil achar quem se adapta a esse estilo. Ô Paulo, se você quiser, nós bota o telefone seu aqui que vai chover, rapaz. Um rapaz meu, bonitão, pode pôr, pô. Trabalhador, quem que não quer, com terra? Então, eu me adapto ao jeito delas. Porque o que, que eu falei pra você ali era na porteira, eu faço de tudo pra que dê certo. O difícil é ela se adaptar ao meu jeito, entendeu? E do mesmo jeito que eu tô aqui... cortando o capim, fazendo o que eu tô fazendo, meu, se eu botar um tapa, uma roupa legal e ir pra cidade, a mesma simplicidade e educação... O caboclo tá lá ainda, né? É, a mesma simplicidade e educação que eu tenho com vocês aqui, eu vou ter lá também, do mesmo jeito. Então não tem aquele esquema, nossa, vou levar um caipira pra cidade lá, vou ficar com vergonha de andar com ele. Pelo contrário, cuidado que você pode se surpreender. Ê, Paulo, vai chover telefonema pra você, viu, rapaz? Cuidado que pode surpreender. É, porque eu larguei aquele ramo lá, sabendo de tudo, que eu fazia tudo, né? Modelagem, televisão, todas essas coisas. Pra vir nesse sossego aqui e nessa paz. Então não tem segredo nenhum voltar pra lá alguns minutos, algumas horas, não tem, não é? Alguns minutos é bom, né? É, porque, tipo assim, eu falo pra você, às vezes você tá com alguém em determinado do lugar, né? Você não fica acanhado, você não fica com vergonha. É que nem eu disse e falo mais uma vez. Onde tem
simpatia e educação e humildade, você se dá bem em qualquer lugar, cara. É isso aí. Deixa eu tirar minha bolsa daqui. Acho que, o capim vai cair para aquele lado? Para lá, né? O capim vai cair aqui de baixo. Esse daqui é só um quebra-galho. Tem outra melhor aí. Eu vou ligar ela. Eu vou arrumar um motor para mim. Por enquanto, isso daí tá me quebrando o galho. Isso aqui é só um complemento pro trato. Para render, né? Para render. O delas mesmo tá ali no saco ali. Deixa eu pegar um. Aí você compra dentro de saco fechado, é? É, vem tudo ensacado. Ô Paulo, você não tá com o celular no bolso não, né? Não tô, por quê? Porque às vezes dá interferência. Não, não tem nada de coisa aqui não. Legal. Pode ser que dê interferência, só que eu ligar a máquina ali, mas acho que não. Não, não, mas a máquina tem problema. É dela mesmo, é, né? É o barulho dela. Ah, já sai de dentro do... Já sai direto, mais prático, né? Eu acho que poderia até me dar bem, porque eu não esquento muito a cabeça esse negócio de câmera, de vídeo, essas coisas, sabe? Não me impressiona assim, muito assim não, pra ficar cara a cara, sabe? Sim, você não tem vergonha, não, né? Não tenho vergonha. Eu não tive a oportunidade, mas se eu tivesse eu queria fazer novela, cara. É? É. Qualquer tipo de novela. Você gosta então? Ah, eu gosto, cara. Eu gosto de você porque eu vejo cada cena assim, tão simples, entendeu? Tão fácil. Tem novela que o cara faz aula de equitação pra aprender a andar no cavalo, entendeu? Se tivesse o cavalo ali, já ia ali, passava a corda, né? Já montava em pelo, já saía moendo já. Então, às vezes alguém tá assistindo aí, tá precisando de um pastel, hein? Cena romântica, o cabocão que é meio bruto, mas na cena romântica surpreende, cara. Sei lá. Eu gostei dessas banheiras que você usa de coxa aí, viu? Essas banheiras aqui, você vê que é uma banheira bem antiga, né, Chico? É legal porque já tem o furo, né, pra você lavar, já sai. Já tem furo pra lavar e outra. Isso praticamente morre toda a família, isso aí fica, cara. É. Você vê de quantos anos e anos que já não tem isso aí, a gente imagina, suspeita, né? Banheira velha, né? Banheira velha, cara. Olha que cheiro gostoso que tem esse lado, né? Então, agora misturado com a ração, daí tá um cheiro de chocolate. Não é gostoso? Gostoso. Eu acho uma delícia esse cheiro, cara. Olha o canarinho ali com a rolinha. Tem bastante. Olha lá, eles comem quase do trigo, quase do milho, da quirela. Fica aí. Aí você dá uma misturada, né, agora? Mistura. Essa vaca aqui tem que botar bastante, que essa come. Nossa! Mas come, mas dá mais leite. É, é um que dá mais leite, mas come, viu? Vou capir pra você. Olha lá, sobrou tudo a maçã. Vou pôr sim, não. Vocês estão cheios. Esse bezerrinho que nasceu agora esses dias, né? É, esse bezerrinho aqui é o que eu tava falando pra você. Que eu tava querendo esperar. Pra ver se mostrava o parto, né? Ah, mas é muita sorte, né? Vinha. Deu fêmea ainda, cara. Deu fêmea, é bom. Fêmea é sinal de lucro, né? Saca que cachorro? É, sinal de lucro. É sinal de futuramente você não precisa comprar vaca. É. Só se deixar. Não, achei até engraçado. Foi domingo passado. Sei. Pra fazer uma semana. Eu fui fazer um bico no restaurante. Cheguei nas 4 horas. Aí cheguei, pá, falei, agora vou tomar um banho, ver um joguinho, descansar. Parei ali pra abrir a porteira ali. Ela já veio correndo. Ela é a mãe dela. Falei, olha que surpresa boa. Que legal. Final de um dia de expediente. Chega aqui, a vaca bezerrinha já. Aí peguei e já falei, agora você vai mamar só amanhã. Aí... fiz o que tinha que fazer certinho. Às vezes tem que ajudar no parto, né? Olha, tem situações que sim. Tem situações que a gente tem que fazer aquele esforcinho. Porque...
fica com as pernas para trás. Acontece, né, Davi? O bezerrinho fica dobrado. As mãos para trás, né? Então. Uma vez veio um pessoal diferente aqui também, sabe, Chico? Aí tinha uma vaca aqui que deu problema. Aí eu peguei e... Pessoal diferente é o quê? Pessoal assim de São Paulo, de não, cidade, pessoal, né? É, pessoal de cidade. Aí chegou aqui, a vaca tava parindo e aconteceu essas coisas aí. Aconteceu esse imprevisto. Ah. Aí eu peguei, fiz o par dela tudo certinho, isso aqui, pá. Aí à noite nós fomos numa festa, num casamento de um amigo aí, um casamento chique. Aí até tinha um pessoal lá falou assim, meu, não dá pra acreditar que aquele cara que tava fazendo parto lá, você aqui, cara, fazendo desse jeito. Eu falei, meu, a gente... Tem que ser versátil. Tem que ser versátil. Porque hoje em dia, cara, não dá pra você tentar ser uma coisa só e permanecer só naquilo dali. O mundo te propicia isso, né? A ser várias pessoas, vários... Claro, claro. Vários momentos. Que dia que é o seu aniversário? O meu? É. É... 14 de maio. 14 de maio, então você é taurino. Taurino? Sim, de touro. Ô, molecada, vem. Eu ficar aqui vai atrapalhar ou não? Não. Vai. Vai por aqui. Esse capim é picado de ontem, não tem problema misturar? Não, isso aqui é silagem. Ah, é silagem. É. Pra gado não tem problema, ô Chico. Pra cavalo tem? Pra cavalo tem. Porque ele fermenta, né? Ah, a vaca rumina. A vaca rumina. Então o que acontece? Pode ser que... Eu tô vendo um galinho meio garnizé ali. Você tem franguinho também? Tem. Ah, tava sem nada aqui. Daí um amigo meu deu pra mim, sabe? Aí ele fica cantando aí. A mulherzinha dele tá lá com 8 pintinhos lá. Só que... Ah, é? É. Só que... Ela não vem pra cá pra proteger os pintinhos, aí ele fica sozinho, hein? Ele vem ciscar aqui que a comida é melhor, né? Fica comendo cisquinho, hein? Daqui a pouco eu jogo um milho pra ele. Ô Paulo, aquela blusa que você colocou é por causa do jossado, o capim, né? Isso! Aquela que lá a gente coloca, tem uma outra também ali, velha, né? As blusas velhas a gente coloca. Porque... Senão ninguém aguenta de você. Não, ninguém aguenta, pra você ver, fica tudo... É, mas... Vai, legal. Vamos aí. Chico, vou ter que ir lá arrumar água ainda, mas é perto. Vamos lá. Uma água ali que eu acho que com os trancos do coisa deve ter Posso ir lá com você, não? Pode. Deve ter desencapado alguma água ali. Aí, cara, é um mangueiro pra mim sem água. Não, não é, né? Eu tenho que estar lavando, tenho que estar lavando as coisas certinho. Porque... Tem que lavar, sempre né? Sempre foi assim, entendeu? Sempre fui assim e vai continuar sendo. Não, a água é... Já é um costume, cara. Já é um costume, entendeu? Não, mas sem água não funciona. Não dá, né? Lavar nem a teira. Eu lavo os peitos das vacas certinho, entendeu? Tem muita gente hoje que tem nojo de leite, esses leite puro, assim. Por quê? Porque já foi traumatizado quando era criança ou muito tempo atrás. Com o quê? Deve ter ido num sítio, entendeu? Tem um senhorzinho que é mais humilde. E viu a vaca mijando com o balde aberto ali, o balde, né? Aberto. Aí o bezerro apojou aquela baba, já tira o leite ali todo. Então a pessoa já pega trauma daquilo dali, entendeu? É. Então a gente tem que mostrar para esse pessoal o seguinte, que as coisas mudaram. Hoje em dia tem a maneira da... Tem o tem cara jeito... que é humilde e tem o cara que é porco. Entendeu? E não necessariamente um anda com o outro. Isso, né? Entendeu? Então o humilde é humilde. O cara que é sujo, ele é sujo mesmo. Então tem jeito de você ter um manuseio legal e sendo limpinho. Entendeu? E sendo simples também. É. Eu quando comecei aqui, meu mangueirinho era de taquara. Mangueirinho, vê que tem. Ah, é? Era. Que legal. Era só um pedacinho aqui. Era de taquara. Aí tinha um senhor aqui que eu considero eles bem, um pessoal testemunho de Jeová aqui de baixo aqui. Ah, eu sei quem que é. Eles são legal pra caramba. O pai do Alex lá. Eu conheço ele, é. Então. Aí eles vinham fazer caminhada aqui, hoje eles não vêm porque a dona Leia tá um pouco mais debilitada e eles não vêm. Mas eles vinham fazer caminhada aqui, cara, eu achava interessante. Eles paravam aqui e ficavam conversando comigo um tempão. E nessa época eles tinham casa de queijo lá, vendia de tudo. Eu vendia, é. Cordeiro, vendia tudo lá. Vendia queijo de búfalo queijo também. Queijo de búfalo, vendia tudo. Aí o que acontece? Eles vinham aqui, paravam aqui, ficavam um tempão conversando comigo. Aí chegou um dia, eles falaram assim, Paulo... Aí isso aí é o que é bagaço? Isso aqui é polpa de laranja. Polpa de laranja. É, você não umedece antes?
Não, se eu umedecer, ela rende. Ela... Eu coloco seca, porque depois a hora que a vaca bebe água, já estufa dentro dela. Tá. Entendeu? Já preenche algum vazio. É que eu já vi alguém jogar... É pra render mais, pra entendeu? Render, né? Mas isso daqui, o que que acontece? A hora que ela estufa, os nutrientes já ficam dentro da vaca mesmo, com ela estufada. Tá. Entendeu? E a história? Aí voltando a falar pra você do casalzinho lá, daí eles vinham e falaram assim, ah, você vende leite aqui, pô? Eu falei, vendo? É porque eu tenho a casa de queijo ali na frente, e eu faço derivados do leite, queijo, manteiga, essas coisas. Eles têm ainda casinha? Não, eles parou, já, né? Parou. Aí o que acontece? Aí depois de um bom tempo eles chegaram e falaram assim, ó, eu quero 20 litros seu todo dia. Falei, tudo bem pra mim, tudo bem. Aí a senhora pegou e falou assim, ó, eu trabalho com o público e eu tenho que ter uma qualidade exigente, né? Lá. E eu adorei o seu sistema aqui. É muito bem limpinho e organizado. Então, nesse tempo que eu vim aqui, eu achei você legal, vim aqui pra bater papo com você, mas vim também já vistoriar, porque era o estilo seu. Tá certo. E deu certo, deu cara. Certo. Eles gostaram. Pegaram leite meu, acho que uns 6 anos, até fechar. 6 anos? Nossa, então faz tempo que você tá aqui, né, rapaz? Eu tô aqui acho que desde 2008. Nossa, então faz 11 anos quase. É, por aí. E sempre sozinho, Paulo? Bom. Então, se você não quiser falar, não gosta, então. Não, não é sozinho. Sozinho assim, definitivamente, né? É. A gente tem. É, entendi. Tem os seus rolinhos, entendeu? Tem os rolinhos, é. Mas é. Não, porque eu pergunto. Tem hora que eu tenho vontade de parar, entendeu? Assim, sabe? Entendeu? Tem muitos que falam assim, rapaz, você é louco, fica do jeito que você tá, que tá uma maravilha. Só que. Ah, chega uma hora que você tem vontade de ter uma família, né, cara? Tá sentindo? Você quer ter filho? Que nem gado, você tem filho? As suas progênies. Mas escuta, você tem filho, não? Eu tenho vontade, cara. Você tem vontade? Tem. Eu já não dei certo com duas pessoas super gente boa por causa disso. Elas não queriam ter filho, entendeu? Sei. E eu queria ter. Eu achei que você não ia querer ter filho, rapaz. Não, eu quero. Engraçado. Eu quero até essas duas pessoas que eu tinha relacionamento anteriores. Era super legal, tinha tudo pra dar certo. Só que a menina queria ficar bonita, maravilhosa pro resto da vida. Falei, ah, meu. Ai, não dá não. Para, cara. Para mesmo. Para. Entendeu? Falei, pode parar que aí não vira. Não adianta. Tudo nessa vida passa. Claro. Tu não vai ficar bonito pro resto da vida. Você sabe que eu... Não vai ficar gostosa, não vai ficar show de bola pro resto da vida, não. Você pode se cuidar. Entendeu? Você pode se cuidar, continuar, né? Mas as marcas do tempo... Desejadas, né? Pro seu marido, né? É. Logicamente. Logicamente. Né? Ficar se sentir bem. Porque aumenta a autoestima da mulher também que se cuida, né, cara? Claro. Aumenta. A mulher que se cuida, a autoestima dela. É. E o marido também fica bem mais tranquilo, né, cara? Não tem motivo pra isso aí bagunçando aí. Só se for o cara mesmo da bagunça. É. Entendeu? Aí tudo bem. Cara da bagunça, ele não quer nem saber se a mulher dele tá bonita, se não tá. Ele quer bagunçar. Mas, ô Paulo, você sabe o que eu acho bonito? As rugas, elas contam a história da pessoa, mas cara. Mas é verdade. E essa história eu gosto de saber. Tanto que eu faço esses vídeos, né? Então, cara, mas é verdade. Entendeu? A pessoa fica escondida atrás de uma plástica, eu acho tão... Não adianta, cara. Cara, não adianta. Você não vai ficar bonito pro resto da vida, né? Não vai. E a pessoa ainda... Ah, sei lá, cara. Cada um tem uma maneira de querer ser, né? Eu sou daquela opinião. Você tem que estar bom por dentro. É isso aí, por cara. Por fora, cara, você vai recapando. Mas se você não estiver bonito por fora e por dentro do pote, você tá dentro d'água, cara. Não adianta nada. Tem que estar legal por dentro. Por aí, fora, você vai recapando. Se por dentro estiver ruim, entendeu? Vai sair aquele fedorzinho. Então, não orna. Não orna. É, que nem os caipira falam, não orna. Não orna. Ah, agora mistura aí com... Como é que você chama isso aí, gadanho? Isso daqui? Garfo. Você fala, isso aqui é um garfo de mistura? Garfo. Isso aqui é bom pra tirar silo quando tá... Tá empalastrado assim, isso, né? Isso, palastrado assim, que tá bem... É, bem compactado. Bem, né? Compactado. Aí você vai tirando aos poucos. É com essas, né? Pontas aí, ó. É. E quem que roça aqui pra você de vez em quando? O Silvio. Ah, esse Silvio que você falou que é o bom. Esse é o cara. Ó, eu podia conhecer esse Silvio aí, entrevistar ele de repente, hein? Ele é muito tímido, mas algumas coisinhas saem. Não, mas às vezes a pessoa fala que é tímido, mas... Ela gosta de, dependendo das perguntas, ela gosta de responder, né? Chico, eu sou uma pessoa que eu dou muito valor é nas pessoas assim, humilde, cara. E tipo assim, que você vê que o cara é bom, só que o cara não quer se aparecer. Sim.
A gente nota que o cara ele, é bom. Ele sabe que é bom e tá. Ele sabe que é bom, né? É. Entendeu? Não precisa mostrar, né? Não precisa se mostrar, cara. Você sabe que o cara é bom. Então, o que que acontece? Dá gosto de falar essas coisas pros outros, entendeu? Não, acabou que é bom e é mesmo. Ah, mas ele falou pra você, não, você tá vendo, cara. É. Manda ele fazer um serviço pra você, você não precisa estar respondido a sua pergunta. É isso aí. Entendeu? Eu também gosto de gente assim. Eu gosto, cara. E se a gente que tem que notar a diferença na pessoa, ele não já, ela querer mostrar pra ele. Ele já se valoriza tanto que ele não precisa nem não precisa. Da opinião dos outros. Aí né? Fica chato, cara. É, fica até chato. Fica verdade. Chato, você sabe? Eu não vou nem falar nada mais. Você comprou essas banheiras, Paulo? Essas banheiras aqui veio de um sítio que a gente tinha lá no bairro do Bangalar. Ah, é? É, a gente comprou um sítio lá. Nossa, mas tinha tudo isso aí de banheiro lá? Sim, bastante. Mas já era coxo, então? Tinha até mais. Não, era tudo bebedor d'água. Ah, ficava bebedor no pasto. Ah, nos piquetes. Ficava nos piquetes. Daí quando eu vim embora, eu falei, não, isso aqui eu vou levar comigo. É. E fiz uma estrutura de curral lá, coisa chique, cara. Chique, lugarzinho top mesmo. Aí a hora que passou o asfalto, nós vendemos lá. Chegou um cara da pedreira lá, ofereceu um dinheiro. Eu falei, não, eu não saio daqui, eu quero tanto, o cara é meu. Nossa. Só ocupa com 30 dias. Uia. Catei uma, eu com o pai catamos uma sacolada de dinheiro, guardamos dentro de casa. Sacolada de dinheiro? É, foi. Ah, colocamos em saco de lixo. Era no tempo da inflação, será? Não, foi em 2007. Foi agora, então. 2006. Pegamos uma sacolada de dinheiro, um saco de lixo, assim, ó. Entramos dentro do saquinho de ração, do quartinho de ração, jogamos. Jogar no meio lá. Porque lá o bandido não ia, né? Dentro do saco do quarto de ração. É. O que, que vai ver? Eles já vai dentro da casa, no quarto, lógico. No guarda-roupa, no cofre, né? Chegamos cama. Lá, jogamos assim no meio daquele sacanhado de ração e ferramenta velha e rato e tudo lá. Vamos se o bandido. O rato? Isso então. Aí beleza, que a sacolada de dinheiro lá procura terreno pra comprar. Coitado. Não achava por nada, gente. Por quê? Porque o que você achava de bom de terreno não tinha casa. Ah. Quando era bom de casa e terreno, a água é ruim. Ah. Quando era vocês uma... queriam mais no jeito. É. Pra... Quando era um lado era bom, o outro era ruim. Aí chegou uma hora que fomos até pra Minas. Não achava nada. Aí vocês fizeram, esqueceram o dinheiro lá? Não. Aí nós fizemos, largamos lá e ficamos até... Mas aí... Um prazo. E a inflação, cara? Então, mas era reais ainda. Naquele tempo tinha pouca inflação, né? Pouca inflação. Aí... Anda pra lá, anda pra cá. Daí chegou um certo dia, nós paramos em Monteiro ali pra tomar um café. Era 6 horas da tarde. Aí o cara falou assim, ô, seu Amato, tem um terreninho aqui perto, aqui não é muito ruim não, ajeitado, pertinho. Aí o meu pai falou assim, ah, vamos dar uma olhada lá. É o último mesmo, se não der, eu larguei, mão, não vou mais fuçar, não. A hora que for pra ser, será. Largamos mão. Mas vamos lá dar uma olhada sem compromisso. Aí chegamos aqui, nós entramos aqui. Fomos olhando, tinha aquela casinha ali. Aqui ah, não tinha era mangueira. Esse aqui daí. É, aqui não tinha mangueira, tinha nada. Aqui tinha um bumbuzeirão, aqui um matão, só mato. Ali tinha a casa ali, com a piscininha e tudo, o lago. Aquele matão. Aí eu fui pra cima, assim, um pastão. Falei, pasto tem, vamos ver a água. A água, o sítio que mais tem água aqui é esse aqui. Sim. Aí beleza, aí eu falei, puxa vida, só faltou uma mangueira. Uma mangueira, como eu sempre fiz em tudo quanto é lugar, eu faço de novo. Falei, pai, vai lá e bate o martelo com a mulher. É isso aí mesmo, a mulher queria ir embora, a mulher... Filha dela queria comprar apartamento, essas coisas. Mas eles moravam aqui? Não, eles moravam em Santana. Ah. Mas aqui tava abandonado, eles não vinham muito aqui não. Você fez o mangueiro com bambu? Aí eu fiz de bambu. É. Aí eu fui, aí eu fiz um bom. Aí apodreceu, agora eu fiz isso. Você, de primeira era coberto com eternite mesmo ou não? É. Ah, esse daqui era do antigo sítio, ó. Eu trouxe tudo. Ah, você trouxe as telhas? As telhas, o madeiramento. Ah, um madeiramento também. Foi. Ah, a cerca que era de bambu, você tá falando, é, então. Só cercadinho. Ah, bom. Chegou uma água ali, daí eu ponho essa pra comer. Ô meu, você tem que ver a sua hora aí, hein? Já deve ser umas 8 horas. É, mas não adianta. Por eu tenho, enquanto eu não terminar, não posso sair daqui. É, mas é que eu fico fazendo pergunta, aí você vendo? Atrasa. Não, eu tô... Você vai fazendo pergunta e eu vou fazendo. Hã? Aí ele, ó, tá pensando tudo que eu vou tratar deles, vou nada. Ah, você vai arrumar água. Vou arrumar posso água. Entrar com você aí? Pode. Eles vêm tudo aqui pensando que nós vamos dar comida pra eles. Mas não é agora ainda não, moçada. Não é agora. Aqui vai embora pra lá, eu só vou colocar o touro pra lá, porque tem umas vacas ali querendo namorar. Ah, não entendeu? Pode. Eu vou pôr ele pra lá. E esse daqui já vou voltar lá perto da capineira onde a gente tava lá. Uhum. Né, Fadinho? Vai tirar agora? Olha, hoje você correu o meu que eu ia banhar o seu. Hoje você vem com graça, né? Isso aqui, ó. Você tira leite dela, você faz o que você quer com ela.
É bonito, né? Eu acho tão bonito. Ela vaca tá meio judiada assim, porque ela tá dando de mamar aquele bezerro lá. Isso daqui você faz o que você quer com ela. Tira leite, faz o que você quer com ela. Não, mas seu gato tá limpinho. Só que uma coisa eu falo pra você. Vai lá, pega aquele bezerro lá ou qualquer um. Eu dou o bezerro e ela, se você conseguir levar o bezerro. Se conseguir levar, ela não ó, deixa. Ó, que você lembra que você perguntou pra mim no começo do gado gir? Ah, sei. Você é estranho aqui, não é? Ó o que tá do seu lado cheirando. Pois é. É o touro? Não, é vaca. E essa aqui é vaca? Vaca. E nunca te viu. Nunca me viu. Ó o touro, o que ele tá fazendo aqui, ó. Olha só. Ah, ela vem com carinho. Né, filho? Isso aqui eu não vou tratar, filho, não. Daqui a pouco. Não, você tá bonitão. Você vai lá namorar com as vacas lá daqui a pouco, tá? Já que você vai lá namorar lá, tá bom? Aí pra você ver, ó. Nunca te viu, Chico. Não podia ser um gato que estranhasse? Podia. E vir em cima de você, é, né? Ó o boi. Ó o que ele tá fazendo. Tá vendo? Opa! Par de graça. Não vai brincar comigo, não. Par de graça. Oh. Até agora você queria cheirar ele, agora você quer bater nele? Pode parar com isso aí. Eles são curiosos, hein? Eu acho que é. Eu sinto que não é brincadeira, né? Eles querem reconhecer. Quando quer te machucar, ele já vem mesmo, E outro, você sente, né? Parece que ele também sente. Transmite pra ele. Transmite mesmo. A raiva deles. Agora, quando é brincadeira. É por isso que eu nem fiquei com medo ali, na hora que ela. Eu preciso do Silva, até falei pra ele esses dias. Ele vai limpar pra mim aqui, sabe? Você vai abrir a valeta aqui, daí fica bonitinho. Daí a água escorre legal, aí se breja aqui e enxuga. E o capim cresce melhor também, tem buraco. Eu sei, sim. Deixa eu ver aqui, que eu acho que é aqui que desconecta. Ah, porque eles pisam em cima, né? Quer ver, ó? Fica aqui assim que eu já vou ver o barulho da mangueira desconectada. Aqui, ó. Escutou já? Escutei, tá aqui, ó. Pode você ver, ó, tá aberto. Olha lá a água fluindo ali, ó. Por isso que eu vi a mangueira desconectada, tá vendo? Agora eu vou conectar aqui e vai lá no mangueiro. Você capta a água onde? É na serra. Nada serra. Mas é dentro da pedra ou você... Que jeito que é que você pega? Que vem de lá da serra? É. Ela vem debaixo das pedras. Debaixo das pedras. É, ela já vem praticamente já dessa aqui filtradinho. Nossa, tá limpinha a água mesmo, hein? Ah, daqui a pouco chega lá. Aqui o mato. Ah, você vê, isso aqui tem que limpar tudo. Não, mas tá fácil de arrumar. Tá. Tem pior. Vai chegar a água facinha já. Bom, que eu já sei onde que é o problema, né? Pois é. Ruim é quando você ficar caçando. É, o duro é. Já se você ficar procurando, não tá vazando esse mato. Mas daí o que eu faço? Aí você vai abrindo uns pedaços, né? Costura, é. Experiência que a roça ensina, né, Chico? Você viu falando, você deixa eu ouvir onde tá a água fluindo aqui? Eu vi, é. Por causa do... Do jatinho, do né? Do jatinho? É. Você fala, é aqui que tá desconectado. Esse tanque aí era pra cevada que tem ali? Cimento ali? Cevada, é. Futuramente nós vamos mexer. Você costuma dar cevada ou você não gosta? Cevada, gosto, melhor trato que tem. Mas muitas pessoas falam que a cevada rende mais, só que o leite fica mais aguado, né? Ou sai fora. Ela tá querendo vai pra lá comigo, né? Vai pra lá, vai. Passa por aqui. Não, você pode passar pra lá. Conseguiu? Não, você é magrinho, né? Já, não, eu sou fácil de passar. Daí eu pego você abrindo aí já. Cevada é o seguinte, é o trato mais barato que tem para você que trata de bastante gado. O gado fica bonito, tanto o bezerro como qualquer gado fica bonito, dá mais leite. Ah, não é só pro leite então? Não. A mulher quando engravida, que ela vai ter bebê, algumas não tomam levê de cerveja. Sim. Então a cevada é a mesma coisa pra vaca. Ah. Da onde que veio o levê de cerveja? Não veio da cevada? Sim. Então a cevada é pra vaca produzir leite. Entendeu? Tem muitas regiões que eles não dão cevada. Dão outras composições para suprir a cevada. Mas quem pode dar cevada é um dos melhores tratos que tem. Ela fede? Fede, fede dependendo se o cara deixar. Porque tem um segredo. O que faz ela feder, o que, que é? Má armazenamento. Armazenamento. Segredo. Dois sacos de sal por baixo. Ah, é? O caminhão despejou, dois sacos de sal por cima. Se você puder cobrir, melhor. Ajuda. Por que faz feder? Sol e chuva. E mosquito que deposita os ovos lá vira aquela larvaiada, aquelas bicheiras. O gado come do mesmo jeito. Que bicho e que larva que consegue se produzir num ambiente quente com sal? Não dá, Não dá. É. Então você tem a cevada sempre. Tem a cevada, boa.
Que legal, dois sacos de sal embaixo e dois sacos em cima. Se cobrir melhor. Se cobrir melhor, nem bicho dá. E não tem cevada seca que eles estão vendendo agora? Tem cevada seca, mas não tem a mesma capacidade nutritiva do que a de caminhão, né? Ah, é? É. A úmida cevada é melhor. Cevada seca é só uma casqueira. Ah. É só umas casquinhas. Não só. É a mesma seca, então. Não. Eles pegam mais a casca. A turma fala, ah, é a mesma coisa, só moiar que é a mesma coisa. Mas não é, não. Você já testou? Trata do gado cevada seca uma semana e trata da cevada de caminhão pra você ver a outra semana. Entendi. Chegou a água? Chegou. Pode entrar aí, não? Pode. Não vai assustar? Não, não vai estranhar, não. Calma, não vai mais. Porque às vezes esconde o leite, né? Não, tem aquela lá, ó. Você tá vendo ali, aquela moura ali? É. Aquela lá, se ela tiver aqui, você entrar aqui, ela... Ela esconde. Esconde o leite, começa a cagar, não para mais. É estresse. Você calcula que quanto de tempo você economiza na ordenha mecânica? Ah, bastante, cara. Bastante. Eu, se eu fosse tirar leite dessas quatro vacas na mão aqui... É mais que o dobro do tempo. É, eu quando eu tava bem de mulher, que eu era bem mais... É que chega um tempo, começa a doer aqui, entendeu? Os nervos. Mas é, eu calculava... Tirar leite de umas 6, 7 vacas aqui, uma hora e 10 mais ou menos. Tem gente que tira bem mais menos tempo, mas eu tiro mais sossegado. Agora a ordenhadeira é 20 minutos. É, então é um terço do tempo. Ah, com certeza, bem mais rápido. Bem mais rápido, bem mais dinheiro. A ordenhadeira aqui, eu comprei ela, Chico, foi uma história até interessante. Usada? Não, ela é usada, mas novinha. O cara não usou ela há pouco tempo. Até foi o rapaz de São Francisco lá, o seu Geraldinho, pai do Cláudio. Eu tinha comprado duas novilhas do Naor ali, duas novilhas boas, quase igual essa daqui. E elas estavam com o bezerro novo, já estava dando bastante leite. Aí eu peguei e falei, nossa, elas vieram para cá, eu dei um trato diferenciado para elas, elas dobraram o leite. Olha. Eu falei, nossa, na primeira cria dobrou o leite, judiado, na segunda cria vai arrebentar. Já fiz tudo o esquema certinho. Falei, o ano que vem eu tô ferrado. Vou comprar uma ordenhadeira, porque se é vaca, tem vaca, tinha vaca que nós projetamos aqui, dá uns 3, 4 baldes cheios. Nossa! Aí até a minha mãe mesmo, um amigo nosso que morava aqui, o Fernando, falou assim, mami, o ano que vem você tá ferrado com essas vacas aí. Vai dar muito leite. Falei, beleza, mas até lá eu compro uma ordenhadeira. Aí apareceu essa no jeito, eu comprei. Aí as vacas chegadinhas a parir, eu tava na Embraer esse tempo atrás. Olha pra você ver como é que é as coisas, você não estando perto, as Sim. coisas acontecem. Meu irmão só ligou pra mim e falou assim, você tem ido no pasto lá ou não? Eu falei assim, não. Vai lá que você vai ter uma surpresa lá. Cheguei lá, as duas vacas mortas. Ué? Tinha comido erva. Ai, meu Deus. Rapaz, mas foi um baque. Se perder quase 10 mil no ano assim, num negócio que você tava esperando, complicado. Mas fazer o quê, né? Que erva que foi, você sabe? É a olho de cabra. Ah, olho de cabra. É a trepadeira, não? É, ela é meio trepadeira, é um cipózão. É, porque tem a de árvore e tem o cipó, então, né? Aí o que que acontece? Aí eu peguei e falei pro Silvio, Silvio, entra no pasto, dá uma olhada pra mim, que eu não conheço nada disso, cara. Você já é... Você não conhecia as ervas, né? Você já é pessoa mais daqui, você já tá acostumado. Faz isso pra mim, por favor. Ele falou, não, deixa comigo. Ele entrou no pasto, ficou lá e eu fiquei fazendo os trabalhos aqui. Daqui a pouco ele chega com dois sacos desse tamanho, cheinho. Paulo, aí. Tem um aqui que tá tão velho, mas tão velho, que ele tava enrolado no bambuzeiro lá onde ela fica deitada. Nossa. E praticamente era lá onde as vacas estavam mortas. Então o que que acontece? É a única coisa verde na época da seca, passou a língua, comeu, já era. Já era, né? A erva de rato e as outras ervas. Ainda dá pra salvar. Desando o intestino. É. O gado fica meio ruim. Tem a peroba d'água também, né? Desando o intestino. Peroba d'água também, se bebeu água, morre. Aí o que que acontece? Desanda o intestino com a erva de rato, mais coisa. E a taquarinha que fura o bucho, né? A taquarinha não conheço. A taquarinha não. Ela fura o bucho. Se chegar o animal tiver meio peludo, quieto ali, coisa, se não mexe com ela não, deixa quieto. Porque o que acontece? Aí a fermentação com as bactérias do bucho faz apodrecer aquela vegetação. Sim. Aí sai, é expelido no estrume. E cicatriza o bucho, entendeu? Ela mesma não come nessa época. Ela fica parada. Então aquilo ali tem que fermentar, tem que destruir aquela vegetação que furou o bucho ali, que fala, por isso que fala que é taquarim. Aí ela se salva. Agora se você levantar ela e tocar, fazer tocada, ela morre.
Uhum. Porque daí fura o resto, né? Mas tem taquarinha por aqui, então? Olha, eu nunca vi. Você ouviu falar só disso aí? Já ouvi falar. Só que a gente vai aprendendo como não deixar o gado ir à falência, entendeu? Uhum. A morrer. A gente vai aprendendo, vai trocando essa ideia. Cada um fala uma coisa. Esse é o que... Essa esquema que eu falei pra você é o conhecimento que eu tenho. Pode ser que seja outro. Mas é o que o conhecimento que eu tenho e que deu certo, entendeu? Já vai espirrar no seu. Ah, não. Tá longe. Mas eu já venho com roupa suja mesmo. É, né? Eu já tirei leite também, rapaz. É, né? Já. Só que eu tirava na mão, no braço. Então, Deixa eu tirar aqui, que eu não gosto de mexer. Já, ah, você vai limpar já? Ah, já vou limpar porque eu não gosto. Você limpa mesmo, viu? Ah, cara, eu não acostumado já. Não consigo, né, cara? A gente vai aprendendo as coisas. Mas já é coisa da gente mesmo, né, também, né? Eu acho é que é. É da gente mesmo, acostumado, cara. Eu acho que você aprendeu com sua mãe também, viu? Ah, minha mãe também. A sua mãe é assim. Minha mãe é fera. Fala pra você. Se existisse 10 mulheres que nem... Se existisse metade do... Das mulheres fosse igual a sua mãe? Do Brasil fosse sacudido que nem minha mãe, nós tava cegado. Eu queria muito entrevistar sua mãe uma hora, conheço viu? Conheço duas pessoas que é naquele batido lá. Uma é a mulher do rapaz que cantava comigo, era desse batido também. A minha mãe e uma mocinha que tira leite ali pra frente também. Ela é desse batido. Rápida, eficaz e resolve a parada mesmo. E não tem esse negócio de... Não vai dar certo. Mesmo que não dê, ela tá tentando. Tá tentando. Isso aí faz um barulhinho do motor, né? Faz, mas daqui a pouco ele já fica mais. Ufa, que alívio! Sossego, né? Nossa! A roça, eu tenho comentado com o povo, tá muito barulhenta, né? Ah, é, porque vai... Vai modernizando, né? Vai modernizando, né? E se você não modernizar... Fica pra trás. Vai ficando pra trás, cara, porque... O pessoal hoje quer mais praticidade e resultado, né? Não é. Já ali, vamos passar nos cantinhos, você sai. Ah, tá bom. Ele cresceu tão rápido que eu nem percebi, cara. Eu tô achando que a mãe dele tá com leite velho já. O que, que é leite ele velho? Ele cresceu tão rápido. Leite velho é... Já passou do momento de desmamar. Já é pra desmamar, né? Ela já deu o leite que tinha que dar suficiente. Então o leite dela começa a ficar um pouco mais grosso. Mas é... Pro consumo é normal.
Ô Paulo, eu tava perguntando pra você enquanto o motor tava ligado. Hã? Como é que você sabe a hora que você tem que parar e tirar a ordenhadeira mecânica das tetas? Então, já é aquele esquema de... Como que eu posso falar pra você? A gente já tá acostumado. Você tem o cálculo na cabeça. Você já tem o cálculo na cabeça do mojo da vaca vazio, entendeu? E cheio. Aí você olha... Aí você vai olhando, você vai vendo que ainda tem leite ali. Daí você calcula mais ou menos uma quantidade, mais ou menos, que possa estar dentro do Uber da vaca. Daí você vai lá e tira a máquina e deixa o resto pro bezerro. Porque tem que deixar pra ele, né? Tem que deixar pra ele. E tem algumas que já... acaba sozinho, você vê que não tá saindo mais leite naquele cano que eu te mostrei, não. Sim. Tá passando mais leite, que nem no caso dessa branca aqui que você viu aquela hora, não tá vindo mais leite. É. Mas o que que é? Ela esconde. Ou acabou, ou ela esconde. Ou ela esconde. Tem vaca que fala, tem pessoas que falam assim, sitiante, que fala, essa vaca é um fenômeno para criar bezerro. Por quê? Porque ela esconde bem. Ela esconde bem, dela, né? Entendeu? Então aqui, bezerro tem que mamar também. Porque ela já dá o suficiente que eu preciso. Por que que eu adquirir vaca boa, que ela já dá o suficiente que eu preciso e pros filhos dela. Dá pra criar. Porque também, se eu pego uma vaca ruim, é o mesmo trabalho de uma vaca boa. O mesmo que uma vaca dessa boa come, a ruim come também. Só que a boa dá bastante leite, a outra não. Então a outra tem que repartir a minguera de leite comigo e com o bezerro. Pode crer. Aí uma vaca boa, não, eu tiro o que eu preciso e o resto é pro bezerro ainda. Eu não vou, eu não preciso mais do que uma quantidade suficiente. E também o bezerro é o seguinte, não adianta deixar muito leite pro bezerro, e às vezes dá dor de barriga, o bezerro fica indisposto o dia inteiro. Tem a quantidade certa. É. Você não pode rapar tudo. E os bezerros machos, o que que você faz? Você cria eles ou já descarta? Os machos é o seguinte, a gente vende para quem só mexe com isso. Tem as pessoas que só mexem com bezerro. Então, entendeu? Desmamou, você já tá vendendo. Desmamou, tá vendendo. Só fica as telhas. Mas tem gente que já vende antes de desmamar mesmo, né? É. No caso dessa raça aí, ó. Ele vende antes de desmamar porque é o seguinte. O bezerro macho, ele... às vezes eles não agregam certos valores, entendeu? Tá certo. Dependendo da raça. Aí o cara fala assim, puxa vida, vou ficar tratando esse bezerro aqui e não vou ter muito lucro, porque a maioria só pensa em lucro, né? É. Mas um negócio interessante que eu vou falar pra você aí, tem muitas pessoas que não acreditam nisso que eu vou falar, ô Chico, mas tem um negócio que vai ser bom falar pra você isso aí, cara. E eu provo... Pra mim e pra todo mundo que tá assistindo. Pra mim e pra todo mundo que tá assistindo. Eu provo isso daí e muitas pessoas já concordaram comigo. A turma fala assim, você cata tudo o leite do bezerro, judiação, isso daí é crime. Só que você pegar uma vaca com potencial alto, como esse aqui, de 25, 30 litros, você vê que o bezerro ele precisa de 4, 5 litros de leite por dia. O que eu vou fazer com o resto? Se eu deixo no Uber da vaca, dá um febrão, inflama, perde tudo os peitos, o que ela vai? Sacrifício, marreta. Não é muito mais, é judiação? Não. Eu tenho que matar uma vaca porque eu não tirei o leite dela, que era do bezerro. Então, se ela é uma vaca de lactação alta, ela vai dar o suficiente para mim e para o bezerro. Se eu deixar tudo para o bezerro não vai aguentar mamar 30 litros de leite. Mas o povo acha que vocês estão dando... E o povo fala que a gente está tirando o leite do bezerro. Bezerro. Tem realmente que tira o leite do bezerro, que é as vacas de pequeno porte, que é as vaquinhas que dão pouco leite. Ah. Aí o cara vai lá e rapa tudo. Aí o bezerro fica sem nada. Mas uma vaca de lactação alta, como que eu vou deixar 25 litros de leite para um bezerro mamar? E não consegue. Ele vai mamar o suficiente, vai dar dor de barriga nele, ele vai ficar indisposto. Mas isso quem fala é quem não entende. É, então. Quem não entende, mas tem muitas pessoas que pensam assim, né? Pessoas da cidade. Ah, gente da cidade. Gente da cidade. Ah, tá. Não, porque... o povo da roça conhece. Ah, bom. Pessoas da cidade. As pessoas que eu não tô generalizando todo mundo, mas pessoas assim que tem algumas ONG, algumas leis que elas respeitam, né? Que acham que, né, que entendi. O jeito deles está certo. Agora eu entendi. Mas eu passo essa explicação para esse pessoal. Uhum. Entendeu? Que você vê que não dá certo. Como é que eu vou deixar 25 litros de leite para o Zé mamar? Não tem como. Não tem como. Ele não tem capacidade no estômago dele para tudo isso. Ele nem vai conseguir, né? Nem vai conseguir. E se eu deixar no Uber da mãe dele, ela vai ficar doente, vai dar febre. Ela vai inflamar tudo. É que nem uma mãe que tem muito leite e não consegue amamentar. Ela doa. Ela doa. É. Porque se ela ficar com ela, vai empedrar. Vai doer, entendeu? E outra coisa que eu gostaria de falar também para muitas pessoas, isso até para o sitiante, alguns contestam, mas eu já fiz isso daí, é prova. Você pega um bezerro bom, a não ser o Nelore, que ela fornece leite para o bezerro dela crescer, mas aquela quantidade de leite que é o normal para a raça.
É menos, né? Isso. E é um bezerro bem valorizado. Você pega um bezerro de uma vaca girolando, de uma vaca de raça, a fêmea, se for boa procedência de genética, o que que acontece? Você vai investir bastante nela no começo, mas depois ela vai te dar retorno. O macho, não. E a turma fala, ah não, o lucro é criar o bezerro, pelo contrário. O leite, por mais barato que ele ainda é o lucro. Porque um bezerro, ele é desmamado com 7 ou 8 meses. 4 litros de leite por dia, faz as contas para você quando dá no final do mês. Eu fiz as contas. Você fez. Em 7 meses de amamentação de um bezerro, ele mama R$1.678 de leite. O leite está na 1 real. Quando ele está desmamado com 7 meses, a gente vai vender ele e ninguém te paga R$800. É, então... Entendeu? Então isso daí é uma lógica que todos podem fazer e é comprovado. Mas então, daí eu te pergunto, e aquela ocitocina que o pessoal aplica, porque daí já o bezerro não precisa descer o leite, então, né? Então, o estimulador da vaca descer o leite é o bezerro, né? Sim, é o então, natural, né? É o natural. Quando a vaca segura o leite, aí é usada essa ocitocina. Mas as suas não seguram? Não. Né? É um hormônio natural que faz a vaca relaxar, ela solta o leite, entendeu? Tem algumas vacas que seguram o leite, tem algumas não. Isso daí é um vício que eu não gosto. Eu prefiro o bezerro estimular ela a descer o leite do que eu ter que fazer hormônio nela. Eu também acho mais legal. Pra soltar. Por quê? A vaca leva injeção toda hora na veia da barriga para poder soltar o leite. Então ela sabe que todo dia ela vai ter que tomar agulhada, entendeu? Então é um negócio irritante. Machuca, né? É, mesma coisa, todo dia você tem que tomar injeção, entendeu? É chato. É isso mesmo. Então eu deixo no... É natural. Vamos e aí? Olha. Quando tá satisfeito, ó, a alegria. Fica pulando sozinho. Olha lá pra você ver. Agora só quer brincar, ó. Tá com a barriguinha cheia. Tá com a barriga cheia. E vem aqui que eu vou guardar você, senão você vai ficar fazendo bagunça. Barriguinha cheia, vamos pra dentro agora, vai. É ruim que não tem osso pra ele brincar, né? É, fica sozinho, né? Mas daqui uns dias vai nascer outro ali, daí tá. E o que você vai fazer agora, Paulo? Agora eu vou lavar o maquinário, colocar o boi pra cá, levar esse gado pro pasto ali e depois já acabou. Legal. Aí a lida com as vacas já acabou já agora. Acabou. Essas daqui, ó, que eu falo pra você, que como que é um gado de torneio, olha pra você ver como é que é a facilidade de manusear. Muito, é. Então, vem cá, pai. Entendeu? Olha, ó. Na corda, ó. É. Entendeu? É dócil, né? É. Pode ir lá, vai lá. Você faz queijo também, não? Só por encomenda. É que você estava oferecendo o queijo na hora do café da manhã, eu queria saber se é seu ou não. É, só por encomenda. Mas é seu o queijo? É. Tem. Eu faço por encomenda, porque não adianta, o queijo é um negócio muito melindroso. Não, você não dá para guardar, né? Não, se você guardar por muito tempo, ele fica meio esquecido. Então você tem que já fazer ele fresco e já... Por isso que eu gostava de trabalhar com licor, cara. Licor e doce. É, né? Porque aí não estraga. É, não tem como, né? Você envasa, o doce você dá aquela fervida, né? E o licor, ele, quanto mais velho, melhor. Pra você ver, 4 vacas, 45 litros. Tá bom, né? Tem, tá bom demais. Tem muitos produtores que tem 10, 12, não tira metade disso aí. Só que é os pequenos, os grandes cortados. Você não pegou o tempo do sabão de cinza, não, né? Peguei. Você viu? A minha tia fazia. Fazia? Fazia. E é bom, hein? É bom. Porque lá pra gordura não tem, né? A gente usa lá em casa pra tomar banho. Rapaz, parece que a turma fala que aquilo lá deixa o cabelo gostoso, né? Deixa, mas... É verdade. É verdade, não precisa nem passar aquele... Shampoo, creme, nada. Creme. É. Eu só uso sabão, na verdade, eu só uso sabão, sabonete. Não, é, né? Não uso nem shampoo. E o sabão de cinza, ele deixa o cabelo macio. Então pra você ver, né, cara? E ele cura as feridinhas. Pessoal da cidade vê como é que faz, eles não chegam nem perto. Pois é. Não, e eu mostrei a dona Cida fazendo. É? Ela pegando aqueles pedaços de boi, assim. É. Com machado, então, depois fervendo, sabe? Então,
O pessoal da cidade, ah, eu não pôs isso no meu corpo, não, não é? Mas você sabe que... Alguns sim. Eu anunciei o negócio, ela não tava dando conta de vender, ô Paulo. Ah, é? Ah, então o pessoal já tá assimilou bem. Não, né? O pessoal já sabe que é bom. É? Porque aquilo lá é medicinal, né? É medicinal. E é tudo orgânico, né? É. Você não vê que não tem tantas químicas assim. Só a soda cáustica que eu acho que põe no meio, né? Não, não põe. Não põe mais? O sabão de cinza não precisa. Não tô por dentro. É só adequada. Olha é só a água que passa através da cinza. Agora, é só você não usar uma cinza que é de pau, com tinta, com produto, isso, entendeu? É. Só lenha é natural, né? É lenha natural, é. Ah, tá. E aí ela bota umas ervas na hora pra coar mesmo a cinza. Nossa, então é bem... Erva de São João, né? Erva de bicho. Ô, Chico, pega aquele balde pra mim lá, por favor. Pega o carrinho. Obrigado. Você faz todo dia você limpa assim? Às vezes eu perco um pouco de tempo, algumas outras coisas atrasam, sabe, ô Chico? Mas a limpeza é fundamental, né? Fundamental, é. Não é porque, tipo assim, eu tô fazendo isso aqui, porque você tá fumando, não. Pelo contrário, é o costume mesmo. Isso a minha mãe até pode te falar, que eu sempre foi assim. É coisa que é já vem de costume. De educação. Não dá pra você... Porque você mexe com um negócio perecível, né? Claro. Mas aí o que você faz esse leite? Você leva na geladeira ou não? Então, esse leite agora vai pro freezer. Daí amanhã vai pro laticínio. Ele passa pra pegar uma vez cada dois dias, não? Não, eu levo um dia sim, um dia não. Ah, você que leva. É. Você assiste televisão, Paulo? Assisto. Gosto de assistir televisão. Dá tempo? Dá. Mas você assiste em televisão ou internet? YouTube? Os dois. Coisas? Os dois? É. Você arruma tempo pra isso ainda? Ah, Chega de tarde que tá tudo prontinho, tudo arrumadinho. Eu gosto. Senta no sofá. Ah, bato um leite com morango. Ah, é? Tomo. Deito no colchãozinho lá na minha sala, lá ligo o canal lá, que tem aquelas... Netflix? É, Netflix, que tem bastante filme, eu gosto muito de filme. Aham. Fico, às vezes vou dormir até uma hora da manhã. Mas o cara fala, pô, o cara da cidade, o cara da roça tira leite cedo e vai dormir uma hora da manhã, mas é costume. O meu organismo é um relógio, não adianta, pode ser o horário que for, eu levanto mesmo. Uhum. Eu sabendo o compromisso, eu não consigo relaxar, cara. Mas quantas horas por noite você dorme? Ah, eu durmo bem, cara. É? Durmo bem. Mas você, você vai dormir uma hora, às vezes tem que acordar que hora? Seis? Seis horas, seis e meia. Ah, pra mim é pouco. É, né? Eu tenho que dormir mais. Então, mas às vezes também quando eu tô muito cansado, eu 9 horas eu já tô dormindo. É. Não que... É que eu deito, fico assistindo televisão. Daí quando você menos pega, você apaga. Aí você levanta de madrugada, vai no banheiro. Aí depois você pega e volta, desliga a televisão e volta a dormir. Isso aí. Ô Paulo, hoje, qual a melhor coisa que podia acontecer na sua vida? Hoje? É. Eu não sei se você reza, todo, se você pede. Qual seria não, essa coisa? Pede oração, né? Ah, cara, saúde e arrumar uma mulher legal. Uma pessoa é gente boa. Não precisa gostar disso daqui, entendeu? Aceitando, já tá bom. Sabendo conviver, já tá bom. E não precisa morar aqui também se não quiser. Não? Não, pode tipo assim. Depende. Você vê, eu sou uma pessoa tão de bom de arranjo que eu falo assim, ó. É, uma pessoa, às vezes uma pessoa da cidade que trabalha, tem suas coisas pra lá. Ah. Faz seu trabalho, faça suas coisas, tudo certinho. Eu não vou ficar em cima. Quando quiser vir pra roça, relaxar, ficar tranquilo, sossegado, vem vai, fica aqui comigo. Quer que eu vou pra lá? Sei lá, vamos pro shopping, pegar um cinema. Vai também. Vamos pra um teatro, alguma coisa. Eu vou pra lá, tranquilo, sossegado. Entendeu? Pra ser bem assim. Sim, flexível. Flexível dos dois lados. Mas não tem problema, cara. Você não é ciumento, não? Não. Eu sou daquela opinião. Quando você arruma alguém que te completa, cara... Tem que confiar, né, cara? Você confia e outra... Você, tipo assim, você dá mais importância para as coisas dos seus afazeres. Você não vai ficar perdendo tempo indo atrás de outra mulherada, de atrás de farra. Você já tem a pessoa que você confia, que te completa. Não, né? Você vai atrás de outro para quê? Você vai arrumar para cabeça, vai arrumar rolo, cara. Vai arrumar briga, discórdia. Entendeu? Vai dar tudo errado. Então, se você tem uma pessoa que já completa, tá certo que às vezes não te completa em tudo, mas quer te completar. Só que não tem, tipo assim, como que eu falo para você, aquela maneira de ser, mas quer saber como é que se faz. Você entende o que eu quero dizer? Interessado, né? Interessado em querer saber para os dois se sentir bem.
Então, a gente ajuda. Não, ó, legal. É o seguinte, vamos fazer isso e isso, vai ser bom pra você, vai ser bom pra mim. A gente vai acabar dando no acordo. Então, você com os seus afazeres, ela com os afazeres dela. Meu, não tem tempo de ficar pensando bobeira. Você não vai ficar correndo atrás de homem, não vai ficar correndo atrás de mulher, não vai ficar em bebedeira, porque você já tem planejamento de vida, cara. Legal. Entendeu? A propaganda está feita aí. Você tem planejamento de vida, então você não vai ficar perdendo tempo com isso aí. Entendeu? Legal. Na hora que encontra é só pra curtir o bom, né? Só pra curtir o bom. Não é pra perguntar o que você fez, não, deixou de fazer. Se quiser, tá com algum problema, passou com uma semana difícil, nós precisamos conversar com alguém. Ainda bem que eu tô aqui, vou conversar com você. Aconteceu isso, isso e isso. O que você acha que eu posso fazer? Você não criticar, mas ajudar. Uhum. Ó, tô cansado. Que dia que você sai de férias aí? Eu não tenho férias, mas arrumo um jeito, porque aqui não tem férias, né, ô? Aqui não tem férias, eu sei. Entendeu? Por isso que eu fugi dessa vida, cara. Então, só que é o seguinte, depende de você. É. Se você tá com a estrutura legal, tá tudo arrumadinho, o que que você faz? Você tira um tempo. Aí você pega e vai viajar. Bota o outro no seu lugar? É, sua namorada, sua esposa, sei lá, aquele. Vou tirar férias do escritório, da loja, sei lá do que ela faz. Gostaria de viajar, que você fosse comigo. Não, vamos. Só que avisa com antecedência, daí você se programa, né? É. Não, vou colocar alguém no meu lugar pra fazer certinho. E aí você tira as férias lá no momento que você tem que tirar certinho lá. A gente vai viajar, vai ser bom pra você e pra mim também. É, descobre outros lugares, novas culturas, gostoso, cara. É bom. Entendeu? Você já viajou pra outro país, não? Já fui pro Chile. Pro Chile? É. Excursão, o que que você foi? Não, eu conheci uma moça na internet. Ah! Foi atrás. Conheci uma moça na internet. Uma chilena? Chilena, não, ela? Não, ela era brasileira, até de Minas, é. Só que ela dava aula de inglês lá, né? Uh-huh. E ela tava um tempão lá, ela dava aula de inglês. Aí a gente batendo papo pelo Skype. Aí ela pegou e falou assim, você nunca pensou em viajar para outro lugar, não? Eu falei assim, ah, eu já pensei, mas eu não tive vontade, não. Então, tira umas folgas aí. Vem me conhecer. Vem pra cá. Ah, cheguei lá, foi legal, tava tudo prontinho. Tudo arrumadinho, só me esperando. Mas não deu liga de ficar junto? Não deu, cara. A gente acabou ficando muito amigo. É. Foi perdendo o interesse entre uma mulher, praticamente ficamos... Sei, mais amigo. Colega mesmo, entendeu? Mas ela é uma pessoa muito legal. Espero que ela dê certo, né, no que ela... Outra pessoa pra arrumar. Tem que tomar cuidado com isso no relacionamento, cara. Senão você acaba ficando muito amigo da pessoa. Tomar cuidado, e é perde bom. A química, cara. Ah, mas eu acho que tem que... Fundamental ter amizade, cara. É, com certeza. Porque ter amizade você tem respeito, né? Ah, e tem o que conversar, né? Porque se vai ficar só nas outras partes, eu acho que faz falta a amizade. Com certeza. E outra também, questão de ciúmes e confiança, né, cara? Ciúmes é aqueles tempos. Se você não passa confiança, você vai ter ciúmes. Vai ter, porque confiança é tudo. Confiança, você tem uma pessoa é que você confia, você sabe que a pessoa toma a maioria do tempo dela em outras coisas a fazer, é. Que seja produtiva. Perde energia para as coisas importantes, né? Perde energia para coisa importante. Aí você vê que você fala assim, ah, não. Você não começa a colocar minhoca na cabeça, porque você sabe que não é o jeito daquela pessoa. Então você não vai ficar claro. Intrigado. Isso aí. E coisa que eu não gosto também, cara, tanto homem como mulher, que é a pessoa que fica em cima, sabe? Ah, sei. Cara, eu não gosto. Eu já falo já porque eu não gosto, cara. Por exemplo, você tá aqui. Daqui a pouco, ó, pra você ver, eu tô cheio de tarefa pra fazer, né? Celular. Oi, onde você tá? O que você tá fazendo? Puta, cara. Controle. Daqui a pouco passa 10 minutos de novo. Não, ligar durante o dia, assim, pra perguntar como é que você tá uma ou duas vezes. Tudo bem. Ainda dá, né? Ainda dá. Toda hora não dá. O celular tocando toda hora, cara. Ah, aí é complicado. Aí... pessoa fala que você é chato, mas pô, será que não dá pra pensar um pouquinho também? Eu que sou chato mesmo? Chico, agora vamos passar aquele boi pra cá pra ir namorar aí e já é. Você quer ajuda, né? Quero. Onde é que eu fico? Eu vou entrar lá primeiro, lá, vou ver se consigo colocar ele pra cá ou mais pouco. Eu vou tentar ficar com a câmera ligada pra tocar, acho que dá, né? Ué, já deu certo o que você queria tirar? Agora eu volto. Eu pus só ele lá e volto o restante pra cá. Sozinho ele não vai? Sozinho ele pode estrear com os cachorros. Daí ele quebra tudo o negócio que se apertar. Ah, é? É. Ele também não viu. Você pode ficar aí seu filho e ficou pra trás. Fabinho, vamos. Eles são bonzinhos mesmo, hein? É, são... costuma, né? Chico, vai
Mas você abre isso aí pra mim? Essa aqui, isso aí? Tem como você abrir? Tem. Por favor. Corrente do lado de cá. Tadinho, você vai voltar fácil. Ué. A hora que você encher mais eu volto. É essa porteira aqui, né? Isso. Seus 40 dias você volta. 40 dias. Tá começando a encher pra parir. Aí eu faço um pré-parto aqui, sabe, Chico? A vaca começou a encher pra parir, faltou mais ou menos 40 dias. Você isola ela no lugar? 20 dias pra parir? Não, ela vai comer junto com as outras. Ah, já pra alimentar melhor. É, ela já vai alimentar melhor o filho dela, o bezerro na barriga, e já vai já começar a dar força pra ela vir produzindo forte. Claro. Aí, por isso que chama pré-parto. Pré-parto. Ela já vai começar a colher os nutrientes que tem no coxo, não vai precisar só do pasto. Tá. Entendeu? Mas bem nutrida. É. E agora, você vai botar ela de volta lá, não? Vou botar ela de volta. Vem lá. Vai. Vamos, Luiz. Forte. Vem, Padinho. Vai pra lá. Vai. Vem, Padinho. Toca pra mim lá, Chico. Quer que eu chame lá? Pode ir lá. Vem. Entra aqui, vem cá. Vem, Padinho. Padinho. Vai. Não vou batendo você, vai. Vamos. Porra, vai voltar pro pasto. Tadinho! Ixi! Ah, tá com graça, hein? Tá com graça porque... Pode ir na frente dela. Tem câmera aqui. Pode ir na frente dela. Vai lá, filha. É pra lá que você tem que ir. Anda, Tadinho! Ela não quer entrar. Vai! Foi. Ela... Vou levar no pasto lá e vou fechá-la. Mas por onde você sai agora? Agora eles vão sair por lá. Eu vou chamar, eles vão tudo atrás de mim. E aí você diz o que você quer que eu faça? Não, agora você pode ficar de boa. Pode fazer o que você quiser agora. Agora eu vou chamar lá, eles vão vir atrás de mim. Ah, eu quero filmar então, porque é bonito agora o rebanhão. Então funciona assim. Vem, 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 vem. Das abelhas, cara. Você vê como é que elas fazem aqueles polimeriza as flores. É. Aí por isso que elas são importantes. Tem um papel importante na natureza, cara. Nós somos importantes. É. As minhas abelhas. E elas vai na flor e os pólen gruda nela, né? Porque elas têm aqueles pelinhos. Aí ela vai na outra flor, ela vai levando. Exatamente. Leva pra tudo que é lugar. É isso aí. Tem 28 mil tipos de abelha, cara. É, no mundo? Em todo mundo. Que legal. E tem, acho que 4 mil abelhas que não tem ferrão. Então, mas eu, um pouco disso é o que eu faço, porque assim, eu vou pegando as coisas boas das pessoas e espalhando pro mundo. Então, aí que é legal. Através dos vídeos. É, a gente vê, né, a gente tem os conhecimentos, vai passando pras pessoas. Vai passando. É isso que eu gosto de fazer. E aí, como que você pensa nesse subtítulo aí? Pra esse vídeo? É. Ah, então você tirou o pensamento da minha cabeça. É? Porque eu já tava pensando nisso mesmo, eu não sei, na hora eu vou ver. É? Você tem um? Pode sugerir. Não, sei lá. Ah, eu tinha pensado ordenha mecânica e botar o seu nome. É, mas sei lá. Ordenha mecânica é um negócio que já tá meio assim, né? O que você coloca assim, é... Fazer um negócio. Aliás, legal. Como é que é o seu nome inteiro? Paulo Gonçalves de Melo. E você é conhecido por algum apelido, não? Não. Não, então tem Paulo... Não, tem um apelido, só que é chato. É chato, então não vou falar, não. Não. Então fica Paulo Melo. Paulo Melo. É. Paulo Melo. Eu posso, às vezes eu boto o nome da pessoa, Paulo Melo Monteiro Lobato. Pode ser. É que aí, quando eu boto ordenha mecânica, já atrai um público que gosta de leite, entendeu? Então você coloca aí o modelo que virou produtor rural. Pode ser. Pode ser, o modelo que virou produtor rural. Boa. Esse aí, eu gosto de botar esse título assim também. É, porque é um negócio que o pessoal fica curioso pra querer olhar, né? É, e tem que chamar a curiosidade. Tem que chamar a curiosidade. Então o que manda no primeiro impacto é o nome. Exatamente. Entendeu? É isso que eu falo, que você já tá entendendo como é que funciona então, a coisa. O modelo que virou produtor rural, o... Esse é bom, esse é bom. Entendeu? Sei lá, acho que esse daí, porque eu fiz um pouco disso, né, cara? Isso aí. Ô, Paulo.
Eu acho que foi um vídeo legal, viu? Gostei, foi... É, depois você vai editar certinho, né? Mas não vou tirar quase nada. É? Não, tá tudo só bom. Só tira as coisas erradas que eu falei, tá? Tá bom. Tá bom? Mas, ó, eu agradeço, eu fiquei surpreso, porque você tem uma filosofia de vida sua mesmo, né? Isso é. Legal. Isso é espontâneo. É, não muda isso daqui, Chico, entendeu? A pessoa pra se dar bem, pra gente encerrar mesmo, a pessoa pra se dar bem é a pessoa ser simples e humilde. E, entendeu? Porque o que que acontece? As coisas boas da vida, a vida te oferece. Vai de saber como você recebe. Claro. Entendeu? As oportunidades estão sempre aí, né? As oportunidades estão aí. Você faz a sua vida ser boa. Você não pode esperar cair do céu, entendeu? Independentemente da religião de cada um, né? Ah, não, Deus vai fazer isso pra mim, fulano de tal vai me ajudar. Não, ajuda, mas tem que fazer a sua parte. É, eu vou esperar o governo lá mudar a lei. Ixi. Esquece isso aí, cara. Então, o que que acontece? Você tem que ter fé em Deus e paz de espírito. Aí, o que vem é a sabedoria que Deus te dá para você saber como viver bem. A felicidade é você saber viver bem com a sabedoria da sua fé. E com o que você tem na mão também. Não querer é impossível, né? Não, é que nem eu falo para você. A gente falou no começo desse vídeo aqui. Eu já tive muitas coisas, passei por muitas coisas. Aí para você ver, parece que quanto mais coisa que eu tinha, eu vivia mais... assim, com compromisso e não tinha isso. Tanta felicidade. Ficava escravo das coisas. Escravo das coisas. É. Hoje tem poucas coisas e eu sou feliz pra caramba. Legal, parabéns, Paulo. Obrigado, velho. Foi bom pra você o vídeo? Ótimo, cara. Pra mim também foi legal, eu curti muito, entendeu? Viu? Eu não sabia muito bem, né, o que ia acontecer, porque eu nunca programo muito, certo. Né? Falei, vai que o Paulo é um cara meio de cidade, não sei. Não, não, mas você tem uma filosofia do caboclo também. É, já fui de cidade, né? Te sei como é que funciona a cidade e tudo. Mas é a maioria da minha vida ficou aqui. Então, é que nem eu falei pra você, a gente tem que ser um pouco versátil, né? Claro. Tanto aqui como lá. Entendeu? Porque se você se dá bem em qualquer lugar, você tem que se adaptar na onde você tá. Porque você convive com várias pessoas diferentes. Uma mais chata, uma mais legal, uma mais triste, uma mais romântica. Cada um tem o seu estilo. Então você tem que saber, não você querer mudança sua, você que tem que se adequar a eles. Porque a maioria é diferente. Então você é mais fácil você se adequar a eles do que eles se adequar ao seu estilo. Porque o seu estilo é só você ser educado e simpático. É isso aí. Agrada todo mundo. Beleza, pô. Beleza? Tranquilo.